Aliás, pensei. Pergunta, como se para tomar a professora doutora Alô? Camila Será que vai ficar com esse? Fernandes. Se ele tá funcionando ou não? Consigo. Vamos ver se consegue ver isso. A professora Wilza Ramos é pós-doutora em psicologia pela Universidade de Barcelona, é doutora em psicologia pela Universidade de Brasília, mestre em administração de recursos humanos pela Universidade Federal de Minas Gerais, professora adjunta da Universidade de Brasília, atuou na implementação de programa. Do programa da Universidade Aberta do Brasil na UNB durante 4 anos e meio, e atualmente realiza pesquisas no campo da evasão e permanência em cursos online, estratégias metacognitivas de aprendizagem, formação continuada de professores com o uso das tecnologias, informação e comunicação. Neste momento, teremos a palestra da professora Wilza Ramos com o tema Indicadores de Evasão em Cursos Online. Boa noite a todos e a todas, boa noite à mesa. Obrigada pelo convite. Eu vou chegar um pouquinho para cá, que eu prefiro ficar de pé para fazer essa apresentação, né? E antes de eu me apresentar, eu quero contar a vocês um caso de duas pessoas. Enquanto eu estive na coordenação do programa UAB, elas foram muito significativas para mim. Cruzeiro do Sul, no Acre também. Fabiana entrou para um curso à distância no momento em que ela tinha emprego. E o sonho dela era fazer um curso em música, uma licenciatura em música. Ela era apaixonada para ensinar música na escola básica. Rafael, diferente de Fabiana, entrou para o curso de artes visuais. No momento que ele passou na Universidade Aberta do Brasil, ele estava desempregado. Rafael tinha 30 anos de idade nesse momento. Ambos começaram o curso sabendo de todas as dificuldades que encontrariam. No Acre, as infovias ainda são muito precárias, portanto, em 2005, 2006, não havia banda larga. Havia sim, para aqueles que tinham muito recurso e condição de para pagar, que não era o caso desses dois estudantes, né? Muitos dos materiais dos cursos possuíam vídeos e PDFs muito pesados, que demoravam horas para baixar na máquina desses dois estudantes. Ao longo dos 4 anos de curso de licenciatura, ambos enfrentaram inúmeras situações diversas. Fabiana, que era empregada, ficou desempregada. Sua mãe, no segundo ano de curso, adoeceu seriamente. Ela era a única filha e quase abandonou o curso para cuidar da mãe. Além disso, o seu filho de 3 anos de idade, várias vezes ficou doente e ela teve que, muitas vezes, justificar-se perante a sua tutora ou seu tutor de que não, porque não havia feito entregue as atividades a tempo. Rafael, ao contrário, que estava desempregado, arrumou um emprego, mas infelizmente em outro estado. E nesse momento, ele desistiu do curso. Ele não conseguiu mais conciliar as atividades da UAB, do curso pelo qual ele tinha uma enorme admiração, que era artes visuais, e ele evade. Fabiana usa inúmeras estratégias, mas continua persevera no curso. Apesar de todas as situações adversas na vida da Fabiana, a doença da sua mãe, do seu filho, as horas de trabalho com que ela tinha que compartilhar, ela fica. E ela se diploma, né? Foi a primeira turma, do curso de música no Acre,
no qual nós tínhamos 25 alunos e formaram 4 alunos. Fabiana é uma dessas alunas. Com certeza que ela é uma vencedora, né? Disso nós já sabemos. Então, gente, falar de fatores, indicadores de evasão no ensino à distância é falar de pessoas que, ao longo da sua vida, 4, 5 anos, tomam uma série de decisões frente a situações que elas enfrentam no seu cotidiano, no setor profissional e na vida acadêmica. São esses fatores, esse conjunto de fatores, é que eu pretendo trazer e discutir um pouco com vocês. Porque, como vocês viram os dois casos da Fabiana e do Rafael, e eu tenho certeza que vocês conhecem muitas Fabianas e muitos Rafael, nós temos estratégias para minimizar a evasão. E essas estratégias, diferente do que muitos pensam, que estão na mão da reitoria, na mão do coordenador de curso, elas às vezes passam pela nossa decisão enquanto tutor ou professor da disciplina, ou coordenador do curso, de fazer uma intervenção a tempo. Então vamos discutir um pouco essas estratégias. Tá? Muito bem, então podemos começar a nossa apresentação. Eu sou psicóloga, de formação, mestrado e doutorado sempre na área de psicologia, sempre com uma preocupação grande de olhar o efeito do processo educativo no desenvolvimento psicológico das pessoas. A minha apresentação toda, ela vai basear muito não em pesquisas sobre evasão, que trabalham quantitativos, mas ela vai tentar trazer esse olhar. Quais são as práticas educativas online que podem assegurar uma melhor qualidade do curso e, consequentemente, a permanência? Nós vamos trabalhar com os termos persistência, permanência e a evasão, que é o abandono do curso. Então, podemos, por favor, passar? Problematizando, nós sabemos que entre os alunos que abandonam o curso à distância, 85% fazem no início do curso, tá? Em geral, é no primeiro e segundo ano do curso onde encontramos as maiores taxas de evasão. Já nós vamos entender por quê, 91% não chegam à metade, 91% dos que evadem. A administração do tempo e a solução, a busca, o retorno, o feedback, as dúvidas, solucionar as dúvidas que os alunos têm de conteúdo, é a principal questão apontada em pesquisas realizadas pela ABRAED, tá? Que é a Associação Brasileira de Educação à Distância. Esses são os dados de 2008. Outras questões iniciais que nós temos, para colocarmos no papel e no lugar de quem começa a se implicar com essa questão. Eu perguntaria a vocês, o que a sua instituição faz para minimizar a evasão no ensino superior à distância? Quais são as estratégias e mecanismos para aumentar a permanência no curso? A IES, a universidade, ela possui um conceito diferente de evasão no ensino presencial e no ensino à distância, ou se usa o mesmo conceito? É muito comum nós vermos a instituição cobrando muito de nós que trabalhamos no ensino à distância, as taxas altas de evasão. E muitas vezes essa mesma universidade que nos cobra da EAD, que nós, nos nossos cursos a evasão é alta, esquece de olhar que no presencial a taxa de evasão também é muito alta para alguns cursos. Por que na EAD é mais visível? Por que na EAD há uma carga maior de cobrança sobre os nossos atos? Não é? Porque a evasão hoje no Brasil, o Forgrade, que é o Fórum das Graduações de Ensino Superior das Universidades, que se reúne regularmente, ano passado fez uma reunião específica
para discutir, inclusive, a evasão, né, e o impacto disso. Isso tem sido sempre discutido, mas por que na EAD temos um olhar mais detalhado e com maior cobrança? Vamos para a próxima. Né? A evasão na EAD, temos outras questões também interessantes que eu já trouxe, né? Considerando que na literatura os dados da evasão são mais gritantes nos três primeiros semestres de curso, tanto no presencial quanto na EAD. Perguntamos, há uma atenção especial para os alunos no início de curso? A universidade oferece cursos de nivelamento? A universidade oferece algum tipo de acompanhamento diferenciado no início do curso? Por exemplo, sabemos que todos os cursos da UAB possuem um módulo que é de introdução à EAD. Esse nome varia de universidade para universidade, de curso para curso. Mas todas têm, porque isso é como obrigatório e nós entendemos que é o momento da ambientação. Mas esse curso, ele é suficiente? Será que esses cursos não têm muito olhar sobre a questão tecnológica, mas esquecem que ambientar na EAD também é se sentir parte do sistema universitário, como uma integração social e acadêmica também? Não é só integrar em termos de uso das tecnologias? Né? São questões para a gente pensar. Pode passar. Né? Lee e Choi fizeram um estudo em 2011, eles publicam um resultado, eles fizeram um estudo da arte da evasão, né? Eles pegaram os últimos 10 anos e levantaram uma série de problematizações, inclusive do que as pesquisas em evasão, sobre evasão, não conseguem abordar. Né? Mas eles trazem essa preocupação. Né? O problema da evasão na EAD afeta esses três níveis de formas diferentes. Né? Afeta os estudantes, porque um estudante evadido de um curso à distância, ele sai com uma baixa autoestima, ele sai com um sentimento de não ter conseguido cumprir o esperado dele, né? E provavelmente ele sai com uma experiência negativa que pode até mesmo o impossibilitar de retornar ao sistema. E entendendo que no Brasil o ensino à distância ele é a única oportunidade para muitas regiões e muitos municípios, esse aluno ele está jogando fora a única oportunidade dele de ter a graduação. Para as instituições, há uma perda severa também, porque a universidade, ela sabe que a alta evasão está tocando numa coisa que é muito valorosa para ela, que é a qualidade do seu ensino. Ela sabe que a taxa alta de evasão diz respeito aos processos de ensino-aprendizagem, à forma como a universidade está organizada. Então, ela também se preocupa. E os administradores se preocupam muito com a evasão, principalmente do ponto de vista econômico, porque eles sabem que há grandes perdas com a perda do aluno que evade do curso. Então, a evasão, ela traz um prejuízo para todos os atores do sistema educacional, né? Eu perguntaria a vocês, a evasão e a persistência no curso online, em que ela difere da evasão no curso presencial? É um outro fenômeno, né? O que ela traz de novo? Tem dois fatores que vão determinar a necessidade de nós termos uma metodologia de pesquisa específica para cursos online. A primeira delas, gente, é o tipo de aluno que nós temos no ensino à distância. Né? O nosso aluno da EAD, ele não traz as características e o perfil do aluno presencial. Né? Nosso aluno da EAD, nós sabemos, nas pesquisas que fazemos dos dados sociodemográficos, que são alunos que têm entre 25 e 35 anos de idade, em sua maioria são trabalhadores, no sistema UAB da Universidade de Brasília, a maioria são trabalhadores de tempo integral, alguns, muitos não são fichados, estão no mercado informal, mas têm horas para se dedicar ao trabalho, né?
Muitos são casados, alguns têm filhos, né? Então é todo um perfil que caracteriza a vida de alguém que não seguiu o curso normal da sua formação, que esteve fora da escola por um tempo, se ausentou da escola, tenha sido por motivos de trabalho, por questões econômicas, financeiras, não importa, mas ele sai da escola numa determinada faixa etária e ele agora quer retornar para se qualificar porque ele sente que é uma necessidade, às vezes uma motivação pessoal, e algumas vezes ele percebe que é uma exigência do mercado e que se ele se qualificar ele tem como inserir novamente no mercado numa perspectiva diferente. Então, as demandas deles são diferentes. E o principal, esse aluno, que é o adulto, nós estamos falando do adulto, ele sabe o que ele quer. Ele já sabe o que agrega conhecimento e traz um diferencial para ele e o que não agrega. Nós vamos ver isso mais tarde, num estudo que a Hart fez, que ela traz uma outra perspectiva da evasão, inclusive como um fator positivo, tá? O que mais que difere a forma, a organização didático-pedagógica de um curso online é muito diferenciada do curso presencial. A distância, às vezes, para algumas pessoas, não estar face a face com o professor o leva a um sentimento de isolamento. Eu estou distante, eu estou isolado, eu não tenho o apoio que eu preciso do meu professor, né? Pode levar a um sentimento de que eu não consigo superar as dificuldades sem a falta de um suporte pedagógico mais diário e permanente, porque tudo ocorre online. As interações nos ambientes online podem ser muito construtivas. Elas podem gerar sentimento de pertencimento, sentimento de comunidade, o que diminuiria o sentimento de solidão e isolamento. Mas nem sempre professores e tutores organizam seus ambientes para se constituírem como uma comunidade de aprendizagem que gera sentimento de pertencimento àquela casa, né? Essas duas características marcam muito quem é o nosso aluno. E, portanto, quando a gente pensa em um modelo de educação à distância e o estudo sobre evasão, temos que considerar esses fatores, né? Nas últimas décadas, nós encontramos inúmeros estudos sobre evasão. Se vocês entrarem no Google Acadêmico ou qualquer buscador na internet, digitar a palavra evasão no ensino superior, vocês vão encontrar uma ampla bibliografia. Muitos estudos. Principalmente nos últimos 10 anos, os estudos sobre evasão, eu vou trazer para vocês um breve histórico da década de 60, qual era o foco dos estudos sobre evasão em 70 e 90 e nesse século. Os estudos sobre evasão passam a ser, não mais a evasão em geral, mas há muitos estudos investigando a evasão no e-learning ou na educação online, né? Apesar de muita pesquisa na área, nós não temos visto estes resultados da pesquisa sendo traduzidos em estratégias e mudanças para as nossas práticas. É como se a pesquisa tivesse para um lado e nós aqui, comunidade universitária, fazendo outras coisas, né? Por isso é importante a gente aproximar da pesquisa, para a gente absorver dela. O que nós aprendemos com isso? As instituições são muito complexas e a análise da evasão, como aponta vários autores, também é muito complexa, né? Porque a evasão, ela é multifatorial, gente. Ela é um fenômeno complexo que vocês vão ver, ela envolve 3 níveis de discussão, pelo menos, né? Que um fator interfere no outro. Não tem como isolar só um fator. Eu diria a vocês, vocês poderiam falar, mas professora, se um curso tem alta qualidade, bons materiais didáticos, boa comunicação professor-aluno, tutor-aluno, o aluno sente que o conteúdo contribui para o seu desenvolvimento, isso pode eliminar a evasão? Naturalmente que não. Porque como nós vimos no caso da Fabiana e do Rafael, não era só o elemento curso, mas era a condição dele de permanecer, né? Então é importante a gente ter em mente que
As pessoas modificam ao longo de 4 anos as suas demandas e as suas necessidades também, né? Outros 2 fatores que afetam muito o curso online, né? A questão de que um curso online tem uma configuração muito diferente de um curso presencial, por isso nós precisamos de analisar especificamente os fatores que compõem o curso online e o perfil dos alunos, né? São os 2 fatores que eu falei. Pode passar, por favor, né? A educação online, vou passar rapidamente. Nós, hoje, o que antes nós traduzíamos por educação à distância, nós já falamos o termo educação online. Tem já estudos que já apontam que nos últimos 10 anos, a maioria das instituições de ensino superior que oferecem ensino à distância estão com toda a base numa plataforma virtual, trabalhando mediante o uso da internet, né? Isso vai caracterizar um conjunto de tempos e espaços diferenciados, formas de interação diferenciada e também, consequentemente, vai exigir diferentes estilos de aprendizagem, né? Antes, se o aluno aprendia baseado na relação presencial-professor-aluno, aqui ele vai aprender com outros tipos de mediações. Portanto, gente, a educação online, por essas características que ela agrega, e que nós não podemos desconsiderar na hora da avaliação da evasão, ela atende também a um perfil muito diferenciado, né? Que é esse adulto trabalhador que consegue flexibilizar o seu tempo à noite, finais de semana, para dar conta de responder ao curso. Tá? Nós vamos ver também, aqui pode passar novamente, eu já falei, que são os estudantes da educação online, são alunos não presenciais, e aqui eu trago para vocês verem como o termo, o conceito de evasão, se transforma ao longo da história das práticas docentes e dos sistemas educativos, né? Na década, em 60, iniciam-se os primeiros estudos sobre evasão, são estudos que vêm da área da psicologia, era a psicologia que estava preocupada em investigar o que leva um aluno a abandonar um curso, tá? E nessa época, a vítima, que é o aluno, era o culpado, porque sempre os estudos na geração dos anos 60, culpavam o aluno, ele é que não tinha condições e capacidade de seguir o curso e que evadiam. Era culpabilização da vítima. Na década de 70, já com as teorias das organizações, outras teorias que vão tratar do ambiente, de mudanças no ambiente que impactam nas pessoas, né? Então começa a incluir nos estudos de evasão uma matriz mais ampliada para compreender. Mas qual que é o papel do ambiente social, do ambiente acadêmico, que também leva à evasão, né? Em particular, como a instituição, né, com seus vários fatores, sua forma de organizar o ensino, também influencia na decisão do sujeito de evadir. Então, na década de 70, os estudos começam a ampliar o seu leque, entender que há outros fatores, que a culpa não é do aluno que não tem capacidade de seguir. Já nos anos 80, ainda engatinhando nos estudos sobre evasão, porque a maioria dos estudos ainda na década de 80 eram estudos quantitativos, né, que analisavam números de evasão, tá? Inicia-se um estudo que é interessante, sobre um estudo longitudinal que vai buscar a transição do aluno para a entrada no ensino médio, na sociedade norte-americana, entendendo que quando há um novo sistema educativo e que ele exige demandas diferentes do estudante, esse estudante pode não estar preparado para o sistema. Então, os estudos da década de 80, eles vão chamar atenção para isso, né? O quanto que esse aluno não estava preparado para entrar no que lá é a escola de ensino médio, e que por isso ele evadia. Tá? Mas ainda estudos muito quantitativos e que enfatizavam muito os primeiros estudos, o background do estudante, ou seja, estudou em que tipo de escola, reprovou quantas vezes, né?
em detrimento de outras questões. Na década de 80, já se começam também a surgir estudos que consideram gênero, raça, etnia, como fatores que poderiam levar à evasão. Tá? Na década de 90, há uma mudança muito grande do termo e do conceito de evasão, e aí sim consegue agregar outros fatores ou forças, como a questão cultural, a questão econômica, a questão social e a própria questão institucional. O quanto que há uma contrapartida que é do sistema educativo, que se ele não cria as condições para gerar a permanência, gerar o desejo de persistir, mesmo frente às dificuldades que são inerentes ao ensino superior, se o sistema não cria essas condições, o aluno evade. Esses primeiros estudos são só apenas a partir da década de 90. Tá? Já no início do século XXI, começa então a se estudar a evasão no ensino, o que nós vamos chamar online ou e-learning. Então, por aqui vocês percebem que há uma transição do conceito e dos fatores que determinam a evasão ao longo desses últimos 50 anos. Tá? No Brasil hoje, qual é o conceito de evasão? Primeiro, eu gostaria só de destacar que na revisão de literatura que eu fiz, foram, dos últimos 5 anos, mais de 30 artigos. É muito difícil, e artigos de países diferentes, é muito difícil a gente captar um conceito de evasão. Para cada sistema universitário em diferentes países, há formas diferentes de conceituar e de também contabilizar número de alunos evadidos. Tá? Tem universidades que, por exemplo, contabilizam a evasão na própria disciplina, no semestre. Né? E no Brasil, como nós calculamos e contabilizamos a evasão no ensino superior? A evasão de curso é o primeiro conceito, né? É quando o aluno desliga-se do curso superior em situações diversas. O abandono, simplesmente ele abandona, ele deixa de se matricular, né? A desistência, que ele apresenta um pedido formal à instituição, né? E justifica, tá? A transferência ou mudança de curso, nós também na universidade contamos como evasão. Porque aquele aluno, nós perdemos aquele aluno, ele vai para um outro curso. Pode ter feito um novo vestibular, ou mesmo aquela transferência de curso por opção. Né? Ou a exclusão por uma norma institucional. Né? Quando nós desligamos o aluno porque ele não cumpriu alguma norma, por exemplo, a repetição, a reprovação, 3 vezes consecutivas na mesma disciplina. Há um outro conceito, que é a evasão da instituição. É quando o aluno desliga-se da instituição na qual ele está matriculado. Ele pede para sair da instituição. Há o conceito de evasão do sistema, quando o aluno não só evade do curso e da instituição, mas também ele não se matricula mais no ensino superior. Ele não busca mais o ensino superior. Né? O próprio MEC adota o conceito de evasão, a saída definitiva do curso de origem sem conclusão, ou a diferença entre ingressantes e concluintes, né, após uma geração completa, ou seja, após o fechamento, a finalização daquela turma. Então, aquele dado que eu trouxe para vocês da turma da Fabiana e do Rafael, que 25 ingressaram e 4 concluíram, era esse cálculo, né, número de ingressantes e número de concluintes. Vocês observam que há uma sequência, não é muito regular, mas o Forgrad tem se preocupado em discutir a evasão. A discussão que o Forgrad coloca, que é, quem vem para a reunião são os pró-reitores de graduação, né? Em 96 foi uma discussão sobre ensino presencial, em 2009 houve uma outra reunião na qual está na pauta do Forgrad discutir a evasão e permanência no ensino superior, com uma preocupação muito específica em 2009, que vocês lembram que foi a implantação do Reúne. Né? E o Reúne tinha uma meta muito audaciosa, porque ele falava que era esperado que 90% dos alunos matriculados concluíssem. Né?
Então, uma meta que foi questionada por muitas universidades e teóricos da área. Né? Ano passado também houve uma outra reunião do FORGRAD, né? Onde se discutiu expansão com qualidade, também voltando a falar da expansão do REUNE, mas focalizando na evasão, no ensino à distância, em interiorização do ensino e outras questões. Então, vocês veem que as universidades têm essa preocupação, mas não é uma preocupação constante que marca a sua rotina, né? Nem da universidade, nem de coordenadores de curso e seus professores e tutores, infelizmente. Né? Podemos passar, por favor. Né? Podemos passar, que também nós já falamos do conceito de evasão, podemos também. Né? Há no decreto, eu achei esse texto interessante, trazer para vocês, porque é um texto que eu farei uma reflexão muito profunda sobre ele. Né? É um texto que eu encontrei, que você encontra no documento, né, que cria o REUNE, né, que é o decreto 6.096 de 2007. Né? O REUNE foi o programa ministerial de expansão do ensino superior, da oferta, da democratização do acesso, né? Portanto, foram criadas não somente novas universidades, né, mas foram expandidos os cursos, principalmente, se enfatizava muito as licenciaturas no Brasil. Né, só focalizando um pouquinho o que foi o REUNE, caso alguém não teve acesso. E aí no REUNE tem esse dado. Esse problema afeta, está se referindo ao problema de evasão, sobretudo os alunos de famílias de baixa renda. Segundo o relatório, as universidades públicas têm dificuldade de adotar uma política de ações afirmativas que estimule o ingresso dessa camada da população, que inclusive apresenta altas taxas de evasão, 12% segundo o Censo da Educação Superior. Então, no documento REUNE, nós encontramos uma fala nos chamando a atenção para que os estudantes de baixa renda teriam uma tendência a evadir mais. Né? E uma preocupação com o quê? Com a falta de estratégias e mecanismos na nossa área, educacionais, né? De promover a permanência e a persistência do aluno. Né? Eu ouvi, infelizmente, eu sempre defendi a minha bandeira, desde que eu entrei para trabalhar primeiramente no MEC. Eu fiz parte de um programa muito interessante, que foi o Pró-Formação. Né? Nós organizamos o material, foi um curso à distância, né? O Mato Grosso do Sul teve uma presença muito forte nesse curso, ele ofereceu esse curso para professores de escolas rurais. Eu sempre trabalhei com a bandeira da democratização do acesso, a democratização do ensino via educação à distância. Né? E quando eu entrei para a UNB e fui coordenar o AB, eu ouvi de alguns colegas meus, professores, né? A queixa do nosso aluno, do perfil do nosso aluno da UAB. Né? Eles me diziam, mas professora, esses alunos estão aqui por quê? Eles não têm condição de fazer um curso superior. Vocês já ouviram isso também? Pois é, só que o programa UAB foi criado exatamente para atender a este público, né? De pessoas que estão afastadas da escola há muito tempo, que provavelmente perderam seus hábitos, costumes de estudo, porque o hábito é algo que nós vestimos, né, enquanto temos aquela ação sendo mobilizada e em prática, é a prática do uso, né? Se nós deixamos de usar, aquela prática decai. Né? Então, perguntar por que este aluno está aqui é como que dizer por que democratizar. É uma questão muito complexa, porque a UAB é uma política de democratização. Por que não fazer a pergunta ao contrário? Como fazer com que este aluno que chegou aqui nessas condições e com esse perfil possa desenvolver o potencial para vencer todas as adversidades de um curso superior? Ponto um. Segundo, na modalidade à distância. Se fazer uma universidade para alguém que ficou afastado da escola muito tempo é algo difícil, fazê-lo à distância agrega outros elementos de dificuldade.
principalmente para quem não domina o uso dessas novas tecnologias. E mais do que isso, às vezes não tem esse recurso em casa, não tem disponível, né? Então, esses são dados que me chocam e me levam sempre a perguntar, né? Qual é o nosso papel no sistema educativo, ensino superior, enquanto estamos abrindo as portas para a democratização. Né? Temos que nos implicar nesse processo. Pode passar, por favor, já falei sobre a meta. Né? A Martínez, ela traz um dado interessante, outros conceitos sobre evasão, que eu gostaria de discutir aqui com vocês. Ela também fala da evasão, que é o dropout, né? O termo em inglês, que ocorre quando o estudante abandona o curso ou deixa o sistema de educação durante o seu desenvolvimento e não retorna. Ela fala do stop-out, que é o trancamento, a interrupção temporária do curso, que nós também temos no Brasil. Né? E ela vai trazer uma categoria, que ela vai chamar de attainer, né? Que ocorre quando o estudante sai do curso antes da sua conclusão, mas com a aquisição do conhecimento, ou por ter atingido suas metas pessoais. Tanto a Martínez traz essa questão, que alguns estudantes entram para um curso de graduação e a hora que eles sentem que eles já obtiveram o que eles queriam, eles saem. Quanto a Hart, que vai discutir também no texto dela sobre a persistência, ela também vai trazer esse dado. Ela diz que se esse aluno da educação à distância é um adulto que já tem as suas escolhas feitas, já sabe o que espera da sua vida, né? Ele já tem um foco e uma meta no futuro dele, ele também tem o poder de decidir com mais precisão se ele deve ficar no curso ou não. Portanto, às vezes, sair pode ser algo positivo. Interessante essa perspectiva, que nós estamos trabalhando com adulto. Né? O jovem, ele às vezes persiste num curso, e às vezes a gente conversa com alunos do presencial, né? E pergunta, e vocês? Né? Ah, eu estou aqui, professora, porque o meu pai não quer que eu mude de curso. Não é assim que ele fala? Então eu tenho que ficar. O adulto não tem essa exigência, essa demanda social. Portanto, se ele entra no curso e percebe que aquele curso não agrega valor a ele, não agrega conhecimento, a decisão dele de sair, ela é qualitativamente diferente da decisão do jovem que entrou para um curso e não sabe qual carreira quer abraçar. São decisões tomadas por pessoas que estão em situações sociais, históricas da sua vida, muito diferentes. É por isso que a gente tem que entender um pouco o que é evasão na educação à distância. Ela é diferente da evasão no presencial. Os nossos alunos estão ali porque muitas vezes estão matando a aula. Eu falo que tanto no presencial quanto no ensino à distância, nós temos aquele tipo de aluno que ele nem abandonou, mas ele é totalmente não participativo. No presencial ele senta no fundo da aula, da sala, ele chega atrasado, todo dia eu faço a chamada, ele está lá na hora da chamada. Quando eu termino a chamada e olho, sumiu. Né? No ambiente online, nós temos aqueles alunos que entram, visualizam todos os fóruns e não respondem. Eles estão lá presentes, mas não respondem, não conversam com vocês. Vocês mandam mensagem falando, entra para a sala, vai vencer a tarefa. Tá bom, professor, e não volta. Tá bom, tutor, e não volta. Vocês mandam mensagens motivacionais para virem ao fórum, responder fórum, não participam. Ele não é muito diferente do aluno que senta no fundo da sala, que só está presente enquanto eu olhei para ele e fiz a chamada. Né? São alunos que querem ir ali se representar, mas não adquirir conhecimento. E ela fala também que conta para o índice de evasão de algumas universidades alunos que se matriculam, mas nem chegam a iniciar o curso. Alguns sistemas, esses alunos também são contabilizados. Podemos avançar, né? Bom, o que os índices altos de evasão nos revelam, né? Nós estamos falando de evasão, de permanência, de persistência. Nós estamos falando o tempo todo da qualidade do curso online.
Então vamos ver aqui, eu trouxe, fiz um recorte, o campo teórico é composto por muitos autores. Tem alguns autores que são clássicos da evasão, provavelmente nessa plateia devem ter pessoas como eu, que são estudiosos também da evasão e que já trabalharam com esses teóricos, né? Mas eu trouxe principalmente aqueles que trouxeram contribuições e que nos apresentam um modelo bem completo dos fatores que levam à evasão, né? Então, inicialmente, né, trazer um pouco do Tinto e do Kember, né? Tinto é um estudioso que já em 1975 já estava fazendo seus primeiros estudos longitudinais sobre as causas da evasão, né? Kember é mais recente, de 1995. Ambos introduziram, começaram com modelos teóricos para o ensino presencial e, na sua trajetória enquanto acadêmico, foram migrando para desenvolver um modelo específico para o online. Eles inicialmente tinham um modelo que eles usaram para o presencial e para o online. Depois eles viram que não podiam, que eles tinham que ter um modelo de pesquisa sobre o ensino online e construíram um modelo. Ambos conceituaram a evasão apontando duas grandes falhas, né, que diz respeito à integração mal sucedida do indivíduo no nível social e no nível acadêmico. Tá, pode passar, por favor, que nós vamos falar o que são esse tipo de integração, né? Rovai também é um outro autor que estuda evasão há muitos anos, né? Em 2003, Rovai também apresenta em um dos seus textos, tem muita publicação de Tinto, Rovai, se vocês forem na web, nos buscadores, vocês vão achar inúmeras publicações desses autores em sites de universidades e na web de uma forma em geral, né? E Rovai, nesse texto dele de 2003, ele vai falar o seguinte: tem duas variáveis prévias para a admissão do sujeito e duas variáveis depois da admissão. Ele vai falar, existe sim variáveis que são individuais e que o sujeito traz antes mesmo dele começar o curso e que são variáveis que podem predizer a evasão. E existem outras variáveis que são depois da admissão do sujeito, né? Também ele chama atenção para variáveis pós-admissional, que são essas, depois da admissão. As variáveis de admissão, os autores vão trabalhar, gente, como se fosse o conjunto de atributos psicológicos do indivíduo, que a gente vai ver mais detalhado. São características do indivíduo e habilidades que o indivíduo já traz quando ele chega no curso, né? E as pós-admissão, ele vai conviver ainda com uma série de fatores, assim como a Fabiana e o Rafael, que vão interferir na vida deles. A questão financeira, ela é um fator que pode levar à evasão. Não só o financeiro, horas de trabalho, falta de incentivo, outros fatores internos, a dificuldade de se integrar e corresponder às normas da instituição, que é o que nós vamos chamar de integração acadêmica, né? A integração social, ou seja, a relação do aluno com seu tutor, com o professor, com os próprios colegas. A integração social é o elemento de permanência, né? Quando o aluno se sente acolhido, ele tem um bom relacionamento com as pessoas, isso é um fator de permanência, né? A autoestima dele durante o curso, as relações interpessoais que ele vai estabelecer, hábitos de estudo interfere, o tipo de orientação que ele recebe, né? Absenteísmo, se ele é frequente ou regular, tudo isso são fatores pós-admissionais. E o estudo do Rovai aponta nessa direção. Pode passar, por favor. Aí nós temos um modelo, que é o modelo mais completo que eu vou apresentar a vocês, que é do Tinto, do Bin e do Metzner. Esse modelo, ele vai trazer a importância da integração dos estudantes, seguindo o modelo do Tinto, mas ele também vai trazer, vai dar uma atenção especial aos alunos online não tradicionais, considerando outros elementos que estão no modelo do Bin e do Metzner. Pode passar, por favor. Esse é o modelo que integra todas as variáveis de evasão. É muito difícil a gente, na pesquisa de campo, você tem um questionário que aborde todas essas variáveis,
Né? Em geral, os pesquisadores escolhem uma ou outra área para investigar. Aqui, então, no modelo, inicialmente eles vão trazer naquela primeira linha, está pequenininha e está escrito em inglês. Eles vão falar o que... Então, inicialmente, eles vão apontar as características do indivíduo como a idade, né, questões étnicas, gênero, o desenvolvimento intelectual, o desempenho acadêmico em outros cursos, em outras áreas da vida dele, a preparação acadêmica dele, né, outras habilidades individuais, letramento digital, né? Saber lidar com a máquina, com os recursos da web, letramento da informação, administrar o tempo, leitura e escrita, né? Hábitos de leitura e escrita, e a interação baseada no computador. A questão de hábitos de leitura e escrita, essa questão sempre foi um ponto muito forte nos alunos da UNB. Parece que há uma carga muito forte de leitura. Inicialmente, os professores se sentiam na obrigação de dar uma carga maior de texto para os alunos lerem, porque era como se aquilo, eles estavam iniciando, né, a sua docência na educação online, é como se uma carga maior de texto compensasse a ausência dele no face a face. Os alunos se queixavam muito disso, que eles não conseguiam ler aquela quantidade de materiais para uma aula na web, né? Então, isso são alguns fatores que interferem, que são da condição do indivíduo. Aí nós temos os fatores internos institucionais, o quanto que a instituição faz uma integração acadêmica boa. A integração acadêmica, a gente passa pelo nível, né, de deixar claro o regimento, as normas, dar suporte informacional para o aluno que quer trancar, que quer se transferir, né? A integração social diz respeito à relação dele com seus colegas, o compromisso dele com os objetivos, o compromisso com a instituição. Se a instituição cria uma comunidade de aprendizagem para acolher esse aluno, né? Se ela estimula os hábitos de estudo, ela dá boas orientações. A nota do aluno, o nível de rendimento do aluno, ele é um fator de evasão ou permanência. Alunos que vão acumulando notas baixas que levam à insatisfação dele frente ao estudo, pode levar à evasão, né? Ali tem um conjunto de fatores. Em relação à pedagogia, estilos de aprendizagem e estilos de ensino também podem ser determinantes da evasão, tá? Todos esses fatores, mais alguns fatores externos que não estão no controle, muitas vezes, do aluno, horas de trabalho, responsabilidades familiares, né, encouragement, outras demandas sociais, transferência no trabalho, né? Alguns alunos, como foi o caso do Rafael, ele foi transferido para uma outra cidade onde ele obteve emprego e daí ele não conseguiu continuar os seus estudos. E um fator que é comum nós ouvirmos nossos estudantes, que são as crises na família. Crises existenciais, crises conjugais, né, separações, podem ser fatores que levam à evasão. Impactam no sujeito de uma forma que o levam à decisão de sair ou não, decisão de permanecer. Tá? Existe na psicologia, nós estudamos um fator psicológico que chama resiliência. Né? A resiliência, ela é a capacidade que algumas pessoas têm, nem todos apresentam níveis altos de resiliência, de mesmo diante da crise, mesmo diante de uma situação que desmonta você e sua vida, você busca estratégias de superação. A resiliência te coloca numa condição de muita adversidade, né, de desmontar a sua estrutura familiar
e você a reinventa. A resiliência é o poder de se reconstituir quase que do nada. Algumas pessoas que são resilientes, elas vencem essas dificuldades e permanecem. E outras enfrentam, às vezes, até um número menor de dificuldade e não resistem, né? Evadem. Tá? Então, vocês estão vendo que o modelo de evasão, ele é muito complexo, né? Por isso que nós falamos que ele é multifatorial, porque ele tem características individuais, tem o sistema universitário, a integração social, que é a relação com o corpo docente, com tutores, com os próprios colegas, todos esses elementos, mais aqueles fatores externos da vida do sujeito, do salário, está desempregado, desempregado, vão determinar na decisão de ficar no curso. Aqui é só uma comparação, essas transparências vão ficar para vocês, né? É sobre o que é persistência, né? E o que é evasão. Persistente é o aluno que completa o curso, apesar de todos os obstáculos e das condições adversas, né? Persistente é aquele aluno que permanece cumprindo a meta educacional. O aluno evadido é o oposto, é o aluno que desiste, ele deixa o curso, ou ele abandona, enfim, é o aluno que não conclui, né? O aluno persistente, gente, é sempre um indicador de sucesso na aprendizagem online, né? Ele traz para a gente as explicações do que o leva a ficar, e isso nos ajuda a fortalecer e usar isso para melhorar os nossos cursos. Pode passar, por favor, né? Aqui eu vou trazer para vocês, pode passar, quatro elementos, quatro fatores que interferem na evasão. Tito e Angelino e outros pesquisadores sintetizaram a teoria e esses quatro fatores, para mim, são os fatores que nós, educadores, podemos operar junto a eles. Vocês vão ver que esses quatro elementos que eu vou ler estão na nossa gestão. Está na gestão que eu sei que eu estou falando aqui para tutores, para professores, para coordenadores, para diretores. Não são coisas que dependam de outros. São coisas que nós podemos fazer no nosso dia a dia, minimizando a evasão. O primeiro, integração e envolvimento acadêmico e social no estudo no ambiente universitário. A pesquisa vai mostrar que o contato com o corpo do corpo docente da universidade, a chamada telefônica, as orientações iniciais de início de semestre, fazer um chat informal, oferecer um serviço online para acolhimento dos alunos, são fatores preponderantes na permanência, né? Quer dizer, são atitudes que nós podemos adotar, tá? O contato inicial e, principalmente, a frequência desse contato com os alunos é um fator fundamental para a permanência, né? Interações com os professores, às vezes, podem ser muito difíceis, pode ser demorada, às vezes o professor vai uma vez ao polo, custa voltar, né? Mas ela também é muito importante para a permanência do aluno. Todo mundo que já aqui tem os tutores presenciais sabem da importância de quando o professor da disciplina vai ao polo e faz uma aula, né? Às vezes alunos que estavam desmotivados, eles falam, nossa, eu ganhei um novo ânimo conversando com o professor, discutindo com ele, né? Então, esses são fatores que estão na nossa gestão. E por que não fazermos? Porque fazemos e temos que fazer, né? Então, a primeira é a integração. Dias e Bodental vão trazer a questão do ensino centrado no aluno, né? Então, eles vão falar, não deve ser um método tradicional, a abordagem tem que ser centrada no professor, não centrada no professor, mas centrada no aluno, numa perspectiva socioconstrutivista, né? Então, aulas, que sejam aulas mais ativas, né? Que sejam aulas que coloquem o aluno para construir o seu conhecimento, que envolvam o aluno no processo de aprendizagem. O aluno tem que atribuir sentido aos objetivos educacionais. Ele tem que entender que aqueles objetivos educacionais o levam ao crescimento e ao desenvolvimento. Então, como trazer novas abordagens para o ensino? Isso também é um elemento de qualidade e de permanência. Pode passar? O 3 vai falar de um termo que a gente usa muito e sabe fazer pouco, né?
que é a construção de comunidades de aprendizagem. As comunidades de aprendizagem, o conceito do que é uma comunidade tem sido trabalhado por vários autores, especialmente a professora Garrison e Anderson, da Universidade de Athabasca, no Canadá, tem explorado muito o que são essas comunidades virtuais, e eles trazem a questão da presença docente, a presença social e a presença cognitiva, né? Explicando que, quando não temos a presença física, nós nos fazemos presente utilizando outros recursos. E eles destacam três tipos de presença. E eles vão falar que alunos que trabalham junto, em atividades colaborativas online, em atividades no fórum, desenvolve uma base baseada na colaboração. Que esse tipo de colaboração vai eliminar a sensação de separação física, de isolamento, de falta de apoio, falta de conexão. As comunidades de aprendizagem minimizam muito o sentimento de isolamento do aluno, né? Ainda, Rovai, ele traz esse texto que eu gosto dele, né, porque ele vai falar que as pesquisas fornecem evidência que um forte sentimento de comunidade pode não só aumentar a persistência em curso, mas ela aumenta o fluxo de informação entre os alunos, a disponibilidade do apoio, o compromisso com os objetivos, a cooperação entre os membros e a satisfação. Então, oferecer, criar um ambiente onde este aluno se senta pertencendo a essa comunidade, além de aproximá-lo dos seus colegas, vai levá-lo a se sentir integrado socialmente à instituição. Porque é comum ouvirmos os alunos falando, aí eu não me sinto pertencendo à universidade, porque o campus está lá e eu estou aqui longe, num polo distante. É como se eu não pertencesse a essa universidade. Como fazer com que esse aluno, mesmo distante, ele conviva nesse nosso campus virtual, remoto, e se sinta pertencendo a essa comunidade? O que que nós podemos usar, professores e tutores? Que recursos nós podemos usar? Que tipo de interação estabelecer? Porque a ideia do pertencimento, gente, ela é fundamental, e ela ocorre conosco em todas as situações da nossa vida. Nós temos um grupo de amigos, mas em algum momento a gente sente que eles estão com um comportamento muito diferente e nos olhando de uma forma diferente, logo nós vamos buscar um jeito de sair dessa comunidade. E sentir pertencendo a, com valores que coadunam, com posturas, é muito importante. O quarto elemento da pesquisa, pode passar, por favor, né? Ele vai falar do que é óbvio e que muitas vezes nós não cumprimos. Nenhum dos quatro elementos que eu apresentei aqui é novidade para vocês, eu tenho certeza. Tudo vocês conhecem, já nós vamos recapitular os quatro. A pergunta é por que não fazemos? O quatro vai dizer o seguinte: o aluno está à distância, ele precisa de quê? De ter a disponibilidade dele um conjunto de serviços online de distintas naturezas que tirem as dúvidas, que deem apoio pedagógico a ele, que o orientem, que não o deixem perdido. Então, as recomendações são: que tipo de informação sobre avaliação da prova, avaliação da disciplina que está disponível no ambiente? Está tudo esclarecido? Ou faltou alguma informação que os alunos vão mandar um monte de e-mail para o tutor pedindo esclarecimento, que eu não entendi qual foi o critério, eu não entendi por que que esse tema estava na prova? Será que a gente é hábil em descrever, ter uma fala, uma narrativa escrita, clara, né? Aconselhamento educacional, nós temos um aconselhamento educacional, como é que é o processo administrativo, o registro na disciplina, o trancamento, tem suporte técnico, apoio pedagógico, orientação, a biblioteca, o serviço de biblioteca online funciona, né? O aluno sabe onde ele vai ler os direitos e deveres dele? Então, esses quatro fatores, eles trazem elementos que nós conhecemos, né? Que é o acolhimento desse aluno, as chamadas de acolhimento, criar uma comunidade de aprendizagem, centrar o processo não num sistema tradicional, mas em estratégias de proatividade e dar informações claras e precisas para esse aluno ter informação quando ele precisar. Nós estamos falando desses quatro elementos.
que cabe a todos nós providenciarmos, melhorarmos e aperfeiçoarmos. Né? Eu falo que muitas vezes o que leva o fator, em geral, se nós analisarmos, gente, o que leva à evasão, o contrário dele leva à permanência. Né? O ensino tradicional, a falta de informação, a falta da comunidade, né? A falta do acolhimento, são os fatores que levam à evasão. Melhorar esses fatores levam à permanência. É como se fosse duas caras, mas da mesma moeda. Né? Nós podemos usar como estratégia de permanência aquilo que leva à evasão. Né? Aqui ainda Tito apresenta outros fatores que não diferem do que Rovai e os outros autores apresentaram. Ele vai falar, manter a expectativa alta dos alunos, oferecer apoio acadêmico e social, dar feedback. Né? Dar feedback aos alunos. Os alunos mandam uma dúvida, postam no fórum uma questão, ficam 3, 4, 5 dias, ninguém responde. Né? Manter a comunidade ativa pelo processo de comunicação, né? Valorizar esses alunos, valorizar o esforço deles, né? Eles se perceberem que eles são membros distintos, que eles têm valor para a instituição EAD. Né? E focar no processo de aprendizagem, em configurações da aprendizagem que sejam proativas, que sejam qualitativamente diferenciadas. No estudo do Lee e o Choi, que é um estudo interessante, que eu posso também mandar para vocês, essa revisão que eles fizeram do estado da arte dos últimos 10 anos, eles vão encontrar vários fatores e eles vão chegar em 3 fatores novamente que combinam com os nossos sobre o que leva à evasão. Né? Que são os fatores relacionados ao perfil, background do indivíduo, né? Fatores do curso, da forma de organização do curso, do programa, e fatores ambientais, que eles chamam ambientais, são os fatores institucionais. Pode passar, por favor. Nessa perspectiva, gente, nós desenvolvemos, eu não sei aqui quanto tempo que eu tenho, mas eu vou encurtar aqui, tá, gente? Nós desenvolvemos uma pesquisa também sobre evasão, os estudos bibliográficos, uma revisão de literatura, tentando entender quais são os fatores que impactam no desenvolvimento do aluno. Pode passar, por favor. Vamos passar lá para os resultados. Né? O que nós queríamos, pode parar um pouquinho aqui. A nossa metodologia foi revisão de artigo científico para identificar os fatores de evasão e permanência encontrados nesses vários estudos que estivessem relacionados à melhoria das práticas educativas online. Pode passar. Nós queremos olhar os 3 níveis de gestão. Quais são os fatores que têm a ver com nível micro, ou seja, com o desenho do curso, com as interações, com o nível de orientação que os alunos recebem, com o tipo de atividade que nós organizamos, com o tipo de interações, seriam fatores de evasão relacionados ao nível micro, que é muita relação desse aluno com o corpo docente, com os tutores, com o polo. Filhas já foram. Tá danada, essa professora está com muita bateria, né? Eu estou acabando aqui, gente. Mas o nível de meso, né, que é relacionado à gestão do curso. A minha atuação enquanto professor, tutor, há coisas que eu posso fazer, que eu posso acolher esse aluno e vão impactar.
Pode passar aí, por favor. Aqui, aqui voltou, hein, gente? Aí eu vou falar 3 minutos rapidinho porque vai acabar. Por favor. Bom, gente, os artigos foram selecionados pelos temas, né, que nós achávamos importantes. O que, que a gente selecionou? Curso superior online. Esses foram os temas. Tá? Nós excluímos tudo que não era curso superior e todos os cursos que não eram online. Só ficamos com esses cursos, com esses textos. Foram os artigos que nós analisamos. Pode passar, por favor. Nós usamos esses termos para fazer a busca, né, na base de dados. Tá? Foi uma base de dados da SCUP. Nós usamos Dropout e Withdraw, que são sinônimos. Nós usamos também Dropout ou Dropping Out, né? Higher Education, Online Learning ou Distance Education. Usamos Withdraw também, Predictive and Avoid Dropout. Por quê? Porque nos textos em inglês há muita matéria sobre fatores que predizem a evasão. Para a gente atuar nos fatores que são preditivos da evasão. Tá? Adult Learning University. Usamos também Retention, Persistence e Adult Learning. Pronto. Nós encontramos 188 artigos, no final nós ficamos com 27. Quero mostrar só para vocês, pode passar os resultados dessa pesquisa. A maioria dos artigos ainda são de base quantitativa. Essa pesquisa foi feita de 2007 até 2011, então persiste uma ênfase muito grande, né, em tipo survey, questionário online tipo survey. Alguns, uma minoria, foram só 8, que fizeram análise de conteúdo, entrevista telefônica, estudo de caso e relato de experiência para entender as causas da evasão. E 3 artigos foram de revisão de literatura. Pode passar? Os resultados, o que, que nós encontramos nesses estudos internacionais? Não há mesmo um consenso sobre o que é dropout e permanência, tem uma inconsistência na definição desse termo, predominam-se estudos quantitativos, não temos estudos que analisam a qualidade do ensino, do processo de ensino e aprendizagem online, e como que isso pode predizer a evasão, isso não tem. Se vocês quiserem fazer, essa é a linha. Muitos estudos baseados em modelos estatísticos preditivos da evasão, né? A maioria dos estudos que falam de evasão e dos seus fatores apresentam estratégias para persistência, tá? E muito está trabalhando, não sei se aqui já temos pesquisadores nessa área, provavelmente sim, que nós temos o curso Ciência da Informação, Computação, as pessoas, os pesquisadores da área, estão usando o que a gente chama de mineração de dados na web, que é a base de dados que o Moodle e os sistemas LMS geram, né, sobre tipos de logs e posts. Aí é como se você fizesse um estudo longitudinal, pegando todos os logs, desde o primeiro acesso, todos os tipos de posts, todos os tipos de logs, eu estou chamando cliques que o aluno dá durante o curso. Identificar padrões de participação a partir desse estudo da base de dados que é gerada nos ambientes virtuais. Isso nós encontramos vários estudos sobre isso e já tem na literatura explicando como fazer pesquisa a partir de bases de dados de LMS, que é o Learning Management System, né? Então, as recomendações. E a nível nacional, nós entendemos que o MEC deveria organizar um seminário para discutir melhor como fazer essa coleta, né, de dados sobre evasão, não deixar para fazer o cômputo da evasão ao final do curso, porque aquele conceito que o MEC usa, que evasão é a comparação de ingressantes e concluintes, ela não nos permite uma ação mais, o curso já acabou. Então, nós temos que ter coletas mais seletivas e em períodos determinados para a gente ainda intervir. Aí eu conversei com a Beth, ela me falou, não, nós estamos aqui no segundo ano, vocês estão num período muito propício, por que não fazer agora, neste momento, uma pesquisa tipo survey de todos os que evadiram para a gente saber a causa da evasão e fazer uma pesquisa com os que estão no sistema, né,
para identificar por que eles persistem e a gente potencializar o que tem de bom no curso e melhorar o que não está bom. É um momento muito, muito importante esse de vocês, tá? Isso mostra na literatura. Nós podemos ter, gente, oficinas para tutores e professores discutindo estratégias de permanência e persistência. Tá? Falta isso a nós. Nós podemos pensar que ao desenvolver um material didático virtual, nós podemos ter aí indicadores de qualidade que garantam a permanência, né? Então, nós podemos, com os coordenadores de curso, discutir os fatores do curso, da qualidade da informação, né, da qualidade da interação do sujeito, o estudante, com a academia, para melhorar a permanência, né? E estudos longitudinais, como esse que eu falei, se a gente conseguir pegar alguns alunos e acompanhá-los, fazer o segmento deles durante os 4 anos, para entender o que leva à evasão e à permanência, seria interessante. O sistema OAB tem muita especificidade. Esses estudos não consideram isso porque eles não têm o desenho que nós temos, né? Nós temos o desenho do polo. Eu sei que, eu já ouvi um professor de geografia, ele falou uma vez comigo, falou: Ilza, um fator de permanência está relacionado ao fato do cursista morar ou não na cidade onde está o polo. Eu falei: e por quê? Ele falou: porque eu estive lá no polo e conversei com os alunos que residem lá, e eles vêm com muito mais frequência. Eles frequentam o polo para várias atividades. Olha o fator integração social do Tinto. A integração social pela via do contato, da convivência, do processo de socialização no polo. Isso como um fator de permanência. Né? Então, o nosso sistema, gente, nós precisamos de estudar a evasão nos cursos da UAB, porque o nosso sistema da UAB é muito específico, né? Específico da realidade brasileira. Né? Então, acho que cabem aqui muitos estudos longitudinais de base qualitativa, seriam excelentes. Tá? E aqui, por último, eu deixo um conjunto de referências, né? E também gostaria de dizer a vocês que tanto a Fabiana quanto o Rafael, né, que são os alunos que eu criei uma caricatura, né? É claro que eles, para mim, me inspiram, porque quando eu os acompanhava, eu fui professor do sistema OAB, né? Eu muitas vezes ouvia deles e aquelas razões que os levavam a ficar ou a querer sair. Né? E eu sabia que enquanto professora, quando eu estava por trás da minha máquina, confortavelmente, no campus da UNB, respondendo a um e-mail, as minhas palavras poderiam ser tão significativas para a vida daquele aluno que poderiam levá-lo a sair ou não. Eu acho que cada ato nosso no sistema OAB tem um impacto e um significado muito para além do que a gente imagina. Né? Então, é muito importante a gente saber que as nossas ações vão determinar a tomada de decisão de um outro, que provavelmente está num sistema onde lhe dará a única oportunidade de se formar, de ter uma graduação, ter uma inserção diferenciada no mercado de trabalho e impactar, consequentemente, nas gerações que virão na vida dele. Tá? Então, vocês podem parecer que são um grãozinho de areia no polo, na universidade, mas é desse grãozinho, gente, que vai vir a grande diferença. Tenho certeza. Viu? Obrigada. E agora perguntas, né? Ótimo. Aí aqui só se acabar a energia elétrica. É interessante porque que a gente trouxe esse tema para o nosso workshop. Se a gente já discutiu em momentos anteriores, em anos anteriores, a gente discutiu as questões tecnológicas, vocês já assistiram palestras aqui, essencialmente focadas no fortalecimento tecnológico. Por quê? Porque é importante, faz parte. Vocês assistiram palestras tratando da característica pedagógica. Nós tivemos até aqui o professor Valente, vocês lembram disso? E agora, por que trazer o tema evasão? Né?
Porque, como diz a professora, especialista no assunto, é exatamente o momento certo de fazer isso. Vejam comigo. Uma das características da EAD da UFGD é a transparência. A gente busca pela transparência. A gente busca, tanto que todos vocês são selecionados via edital público, né? A gente não faz indicação, a gente seleciona, vocês fazem todo mundo. Por quê? Porque isso dá exatamente um peso de qualidade. E a transparência nos números, em termos de quantidade de aluno, também faz com que você acredite ainda mais nessa proposta que nós estamos fazendo. Nós tivemos, pela UAB, 890 vagas ofertadas entre 2012 e 2013. Vejam junto comigo, a educação à distância, ela é pouquíssimo entendida, compreendida e aceita pela vertente, por alguns segmentos da vertente presencial. Há que se reconhecer um estigma, há que se reconhecer um preconceito, há que se reconhecer uma dificuldade de alguns pares nos aceitar. E por conta disso, e também por não saber, não só pela questão do preconceito e da resistência, há também um não saber fazer. Há também que se entender que o setor de educação à distância, quando entra na universidade, ele entra de forma pesada. Porque ele, de uma vez só, entra dentro da universidade com N alunos. E aí, todos os setores vão tendo que se ajeitar, assim. E desse jeito, se ajeitando assim, por exemplo, está o centro de seleção da UFGD, que vem muito com um apoio, muito bacana. É importante que a gente reconheça isso. Mas aí, as divulgações dos nossos vestibulares, elas só começam a trazer um caráter muito mais, como se diz, consistente, agora, quando a gente vai fazer o vestibular deste ano. Porque pela primeira vez, desde que existimos aqui na UFGD, é que a gente vai ter um vestibular sintonizado com o vestibular do presencial. E isso é uma grande aquisição. Há que se reconhecer. Muito boa vontade em relação à EAD. Mas vejam junto comigo, isso não aconteceu em 2012 e também não aconteceu em 2013. Não necessariamente pelo caráter de você ter má vontade, mas é porque não sabia mesmo fazer. E aí, dessas 890 vagas que nós conseguimos junto ao UAB, 70 não foram preenchidas. Por quê? Porque o caráter da divulgação do vestibular, tanto no núcleo, na cidade de Dourado, quanto no entorno do Mato Grosso do Sul, nas regiões, não foi feito de forma adequada. Culpa de quem? Não tem culpa de ninguém, gente. É o que está posto. Isso é um fato. Todo mundo teve boa vontade. A gente não soube, não teve nem verba. Primeiro vestibular da gente, a Dinei lembra disso, a gente não tinha verba nem para divulgar um folder desse aqui. Não tinha. Foi no boca a boca, foi pegando, imprimindo, colando nas paredes. É o que está posto. E olha o sucesso. 70 vagas não foram preenchidas, então estou trabalhando com 820 vagas reais. Conseguimos preencher 820 vagas. Das 820 vagas, nós temos um total de percentual atualmente, e aí eu estou me reportando aos cursos da graduação. Eu estou me reportando aos cursos de licenciatura em computação, licenciatura em pedagogia e o bacharelado em administração pública. Como as especializações estão começando agora, e eu conversei isso já com os professores das especializações, a gente está ainda em andamento, a gente deixa um pouquinho essa questão de lado, retoma em outro momento. Se a gente olhar só para a graduação, a gente percebe atualmente um índice de evasão na EAD da UFGD girando no entorno de 28%, tá? Significa dizer 28,7, eu tenho então 72,3 de permanência, alunos que estão, permanecem, e 28,7 de alunos que evadiram. Quando a gente percebe, e aí, Wilson, é interessante que a gente já andou atrás desses alunos. Né? Aqui tem uma menina chamada Rânia, ela está por aí? Está lá fora, então. Tem uma menina chamada Vicência, cadê a Vicência? Está por aí? Oi, Vicência.
são as que, como a gente disse, fazem, né, vão atrás dos alunos aqui em termos de núcleo, tentando saber, Wilson, você deixou a EAD da UFGD, o que foi que aconteceu, o que está acontecendo? Tem uma menina chamada Nayara, está por aqui, a Nayara? Esse pessoal todo lá fora, só na... Então, o que acontece com a Nayara? A Nayara é da avaliação institucional, que vai ter uma fala amanhã. A Nayara, a equipe da Nayara, liga toda para os nossos alunos. O que está acontecendo com vocês? Por que vocês nos deixaram? A gente tenta entender isso. Por quê? Porque não é do nosso agrado que o aluno nos abandone. E aí as causas são as mais variadas. Eu vou elencar algumas. Matrícula em duas universidades públicas. Normalmente o FMS e o FGD. Eles são gulosos, né? E aí não pode, eles têm que fazer uma opção. Como o FMS está na nossa frente em termos de trajetória, tem 10 anos aí na nossa frente, o que que acontece? O aluno já está lá. Então, ele já está no meio do curso, ele opta por ficar lá. Problemas pessoais, que eles não dizem o que que é, mas é problema pessoal. A questão de transferir mesmo de uma cidade para outra. Questões de não gostar do curso também. Eles dizem que não gostam do curso. Não se identificaram com a proposta. Os fatores são vários, não existe um. E isso foi interessante. E como é que a gente faz essa percepção? O que fazer para não deixar esse 28,7 virar 30%? O que fazer para que quando os novos alunos da física, que é um curso denso também, igual a licenciatura em computação, que é realmente quem está com maior índice de evasão, a gente consiga, com os aprendizados que a gente tem até agora, para poder fazer com que esses alunos permaneçam? O curso de letras Libras, que vem para um público muito especial de surdos, que como é que a gente vai fazer o letramento digital? Então, os desafios são enormes. Refletir sobre isso é exatamente o momento. Por isso que a professora está aqui. Eu tive a felicidade de assistir a palestra dela numa reunião de coordenadores UAB. Eu disse, é lá que ela vai da próxima vez. Lá em Dourados. E aí, estamos aqui. Não é uma fala de um, não é uma fala de dois, não é uma fala de três, é uma fala de muitos. Coordenadores, senhores coordenadores de curso, senhores coordenadores de tutoria, eu muito obrigada também pela força enorme que vocês nos dão. Ah, em especial ali a Lucimara, que vai lá e faz um perfil de um aluno. Aluno, ele não entra, ele não faz nada, ele não participa, mas ele reclama muito. Ele diz que o professor não sabe dar aula, mas como que o professor não sabe dar aula se ele também não faz o que ele tem que fazer? Nos fóruns, a gente observa aluno dizendo, puxa, está muita matéria, eu estou tendo que estudar. Há que também se reconhecer que parece que o espaço educacional não é mais para estudar? Se não é aqui, onde é que vai ser? Senhores, tutores presenciais, senhoras tutores presenciais, coordenadores de polo, que a gente sempre tem... E fez questão de trazê-los aqui para que a gente possa, né? Então, a palavra está facultada a vocês. Gostaríamos muito de ouvi-los. Os tutores à distância, que eu não gosto dessa palavra tutor não, viu, professora? Eu, por mim, são todos professores auxiliares, e é isso mesmo que são, né? São docentes. Os professores formadores, mentores intelectuais da disciplina, aqueles que fazem as avaliações, que fazem, que trazem as questões bacanas, conceituais, né? Então, a palavra está facultada a vocês. Gostaríamos muito que vocês pudessem, nesse momento, aproveitar, né, a professora, que é especialista no assunto, para que vocês possam argumentar, tirar suas dúvidas, se manifestar. Quem tiver alguma questão para fazer, microfone. Está com a Jaqueline ali atrás, é só levantar a mão. Pode vir.
Primeiramente, boa noite a todos. Boa noite, professora. Parabéns pela sua palestra. Desculpe que assustaram aqui, não sei por quê. Professora, a respeito de como reagir na prática na questão da evasão. Eu trabalho há alguns anos na EAD e numa outra instituição nós trabalhamos com uma atividade que eu sinto um pouco de falta aqui na EAD da UFGD, que é o trabalho colaborativo, pegando o gancho que a senhora colocou, nessa questão das comunidades de aprendizagem. Nós trabalhamos com uma atividade chamada exatamente atividade colaborativa, onde os alunos têm que cumprir uma atividade valendo nota em grupo. Esses alunos, nós trabalhamos com turmas grandes, turmas de 600 alunos, 150 alunos, divididos em grupos de 10. Né? E cada grupo de aluno forma uma comunidade, né? E cada grupo vai construir uma atividade colaborativa em conjunto. Todos eles têm um fórum específico, e através deste fórum eles interagem para a produção dessa atividade com a supervisão de tutoria. Era uma coisa que é válida, eu trabalho bastante tempo, né, funciona muito bem, né, e seria alguma coisa da gente conseguir trazer os nossos alunos para esse tipo de atividade, trazê-los para o fórum, que nós temos uma dificuldade muito grande, né, de que esses alunos participem do fórum, exatamente por quê? Para trazer esse trabalho em grupo, fazer com que eles se manifestem e interajam. Seria uma atividade positiva? Bom, como é que é mesmo seu nome? Professor Azael. Azael, ótimo. Azael, eu vejo que a forma como a atividade está organizada, ela propicia, sim, a formação de uma comunidade de aprendizagem. Nem sempre o que nós propomos é o realizado, né? Muitas vezes nós temos uma dada intenção educacional e organizamos tudo para aquilo funcionar e, por alguma razão, que é da dinâmica do próprio grupo, aquele resultado esperado não é atingido. Mas quando a gente fala especificamente em comunidade de aprendizagem, nós temos vários elementos aí que devem estar compondo a organização desse ambiente. Inicialmente, as pessoas acreditavam que, por estar os alunos no Moodle, por exemplo, que é um ambiente virtual de aprendizagem, eles estarem dentro de uma disciplina, eles terem os mesmos objetivos da disciplina, seguirem as mesmas atividades, isso já pressupunha uma comunidade, né? Mas a comunidade ela é mais do que isso, né? A comunidade tem que ser esse lugar onde a pessoa é colocada no lugar de quem fala e, portanto, ele tem voz, né? Na comunidade ele tem que ter voz, ele tem que ser escutado, mobilizado para uma ação, né? A teoria da aprendizagem, o Tentou vai nos dizer, né? Temos que mobilizar para a ação, temos que sair da fala para a ação. Portanto, ter uma tarefa que a gente, na psicologia socioconstrutivista, a gente chama uma atividade conjunta, na qual esses alunos vão compartilhar de seus saberes, de seus conhecimentos, para construírem um objeto novo, nós estamos mobilizando nessa comunidade elementos da dinâmica que a gente chama psicossocial, né? Porque não é só envolvimento meu enquanto um tarefeiro na comunidade, mas eu estou, quando sou solicitado a participar, eu estou sendo convocado a contribuir com os recursos todos que eu tenho. Eu estou colocando o meu conhecimento como um recurso
compartilhado para o outro, para ajudar o outro a construir conhecimento também. A forma como a gente conduz isso em torno de uma atividade estruturada e dirigida, como você citou, eles têm uma tarefa, têm que fazer conjuntamente no ambiente e depois eles têm que compartilhar com a comunidade. É importante que não termine na entrega da atividade, né? Que eles produzam conteúdo em pequenos grupos e que tudo seja submetido de novo à comunidade. Eu tenho uma professora do meu departamento que ela trabalha com uma metodologia semelhante para alunos de licenciatura, na qual eles têm que ir numa sala de aula, fazer uma observação, eles têm uma prática, isso depois em grupo, num fórum como você, eles produzem um pôster, esse pôster ele é disponibilizado no fórum. Os colegas analisam, um analisa a tarefa do outro e fazem comentários sobre o pôster. É muito importante que esse ciclo do processo da aprendizagem, que seja mobilizar conhecimento, colocar em ação, construir, mobilizar o recurso junto com o seu para a gente construir algo novo, voltar para a comunidade avaliar, validar, e dá um retorno, esse ciclo é importante dele ser fechado, porque o principal da comunidade é compartilhamento. Eles constroem conhecimento e compartilham entre si. Eles vão ganhando aí o feedback do professor, o feedback do professor tutor, né? Quando ele intervém, ele fala, olha, isso está bom, isso você pode melhorar, gerando uma confiança no grupo, que ele pode errar, mas que ele não vai ser punido, ele vai ser apoiado. Isso são peças desse quebra-cabeça que leva à formação, à construção de uma comunidade de aprendizagem. Né? Você dá ao outro autonomia, você dá ao outro confiança, mas um feedback positivo que corrige a tarefa é importante. Né? Uma comunicação aberta na comunidade. Então, são vários os elementos, mas você está no caminho da tarefa e do trabalho colaborativo. Trabalho colaborativo, às vezes, é mais trabalho em grupo do que colaborativo. Né? Eles distribuem entre si a tarefa, os alunos, cada um faz uma parte e alguém junta. Né? Então, a gente tem que acompanhar um pouco isso e até dando espaço para os grupos falarem de como foi a sua dinâmica, para eles poderem rever esse papel. Porque a colaboração, ela implica em estar atuando juntos, né? E não cada um fazendo uma parte e agregando aquilo, transformando aquilo num produto final. A colaboração, ela é o momento em que os pequenos, porque a estratégia, professor, ela é do pequeno grupo, né? Uma estratégia que é muito eficaz para a web, como você falou, você tem 600 pessoas, você divide em grupos de 10. O pequeno grupo ele tem mais força de cooperação do que cooperar com 600. Né? Mas se esse grupo também não analisa o seu próprio produto, para ele perceber que quando eles colaboram de forma mais equânime, todos ajudando, o resultado é melhor do que quando um faz e os outros colocam o nome. Essas questões a gente tem que voltar para o grupo para discutir. Porque às vezes uma tarefa colaborativa, ela está escamoteando, escondendo, né? Grupos que não sabem trabalhar juntos e pessoas que carregam as outras nas costas. Então, esse é um exercício, é o caminho. Agora, como fazer isso? Pensando em todas essas dimensões, né, do processo educativo, é que é difícil. Né? É muito esforço. Eu trabalhei dessa forma, eu tive uma experiência assim, de trabalhar em pequenos grupos com colegas, eu era estudante, né? E tudo que a gente produzia, a gente tinha que devolver para a comunidade, apresentar para a comunidade elogiava, criticava, melhorava e devolvia para nós. Eu acho que isso do ir, do vir, de eu sentir que nesse grupo eu posso falar, eu posso apresentar as minhas dúvidas, porque eu sou aceito nessa condição de estudante que ainda está construindo conhecimento, isso faz parte do processo. Né? Porque a gente fala muito de aprendizagem colaborativa, de cooperação, de pertencimento. Como que a gente... Eu sempre faço a pergunta mais simples.
O que que me leva a me sentir pertencendo a um grupo social? A resposta a essa pergunta é o mesmo no grupo online. Né? Eu me sinto pertencendo quando as pessoas sabem me ouvir, me deixam falar, me deixam colocar meus problemas, porque eu não sou uma super mulher, eu tenho um monte de erro, de dúvida, de defeito. No grupo que eu posso falar e eu tenho confiança deles, eu vou me sentir pertencendo a esse grupo. Então, essas práticas, a gente tem que olhar para as nossas relações sociais e colocá-las também no online. E não é impossível. Né? Valores positivos no grupo, né? Apoio, feedback, acompanhamento, né? São coisas que transformam, sim, essas pessoas em seres que colaboram. Agora, digo a você e a todos, né, que querem trabalhar nessa perspectiva, é investimento. Não é só pôr a tarefa no ar e achar que agora já estão colaborando. Né? É você como alguém que já está à frente disso, sabe disso. É investimento, não é? É estar acompanhando, estar monitorando. Mas tem bons frutos. O fruto que eu vejo do trabalho em pequeno grupo, no ensino superior, ele possibilita a gente levar essas pessoas a terem uma participação mais ativa, porque no pequeno grupo é mais fácil participar do que num grupo grande, num fórum. Os meus fóruns em sala de aula, eu também divido em pequenos grupos, de 10, 15 pessoas. Eu não faço fórum. Minhas turmas são grandes do presencial, são de 50 alunos, eu tenho fórum. Mas eu faço fórum de 10, porque eu sinto que eles podem falar e se expor mais. Sabe? São muitas estratégias, né? Mas temos que persegui-las sim. E elas são estratégias de permanência, né? Porque o aluno se sente pertencendo, eu sou parte e eu quero ficar nessa comunidade. Né? A presença social e a presença cognitiva e a presença docente, que estão nos livros da Terry e do Anderson e também nos textos que vocês encontram na web, o que eles vão dizer? Eles vão falar assim, como nós não temos o face a face, mas eu sou humana, o que eu vou fazer na web? Eu vou arrumar um jeito de eu exercer minha presença social. Como é que eu exerço? Aí eu entro, eu cumprimento, né? Num fórum, eu trago uma notícia interessante, eu me faço encantadora para aquela comunidade, porque eu quero ser aceita por ela. Né? A presença social eu exerço sendo cordial com as pessoas. Se tem uma pessoa que tem uma dificuldade, eu vou lá, o fulano, eu posso te ajudar. Né? Os alunos também exercem a presença docente no fórum. Né? Como? O aluno põe uma dúvida, o professor tutor não entrou, não respondeu, tem um colega lá que está ajudando, olha fulano, isso aqui você não entendeu não, mas isso está escrito lá, procure lá naquela informação, porque é assim. Nós também temos a presença docente distribuída entre alunos, ela não é só do professor, não é só o professor que instrui num fórum. Esse compartilhamento de papéis, e a gente valorizar isso entre os nossos estudantes, é importante para a criação da comunidade. Porque uma comunidade não tem que ser, ela não existe, né? Vocês falaram que o Valente esteve aqui, ela não é uma hierarquia, ela é composta por nodos, é uma rede, né? Onde a participação, a liderança está distribuída na rede, em vários pontos e nós. Esses pontos e nós não podem ser interrompidos, né? Porque aí as pessoas perdem o vínculo com a comunidade e não se sentem mais pertencendo àquele lugar e espaço. Né? Então, acho que é isso, é manter essa rede viva, manter os nós seguros, não deixar as pessoas cortarem os seus vínculos. Exercício da presença social, a presença docente, a presença cognitiva ela é exercida quando nós entramos, o professor ou também os alunos, e esclarecemos um tópico. Nós percebemos que os alunos estão com um erro conceitual e que um está falando, o outro falou e está todo mundo de repente. Aí você entra e retoma, olha, esse aqui, esse tema nós vamos estudar melhor, porque o conceito é esse, por favor, leiam esse texto. Estou exercendo a presença cognitiva. Então a comunidade ela é composta dessa forma. Pequenos grupos são importantes, desafios são importantes. Apresentar os conteúdos, retornar para o grupo. Levar o pensamento reflexivo, não trabalhem com atividades medíocres. As pessoas não querem ser medianas e medíocres, elas vieram para a universidade beber do melhor saber.
Não bolem estratégias para que os alunos copiem os conceitos do livro e repliquem no fórum. Isso não é um espaço de debate de cópias do Ctrl-C e Ctrl-V. O fórum é o espaço do pensamento reflexivo, do pensamento crítico. Escolham bem as atividades. Isso faz parte também da comunidade de aprendizagem. Escolher atividades que sejam desafiantes. Dá feedback. Ajusta, faz o ajuste pedagógico. Deixa eu parar aqui. É muita coisa. Boa noite a todos, boa noite, professora. E eu queria perguntar para você quais estratégias que a instituição, os professores, tutores, os administradores poderiam buscar para fazer com que a ação colaborativa entre o grupo não ocorra necessariamente no momento do desenvolvimento de uma atividade acadêmica. Por que eu pergunto isso? Porque no curso presencial, os alunos desenvolvem laços afetivos. E esse apoio é muito importante durante o curso. Então, a minha pergunta vai justamente aí. O que, que a gente pode fazer para ajudar esses alunos a criar um determinado laço afetivo? Porque eu acredito que isso é importante para ajudar, para um ajudar o outro, para que a evasão, inclusive, diminua. Eu falo isso porque a ajuda dos colegas durante a graduação foi importantíssima para que eu mesma não desistisse do curso. A sua fala final, ela é isso mesmo, um aluno que ajuda o outro, né, ele também se sente contribuindo para aquela comunidade, ele se fortalece nessa ação, né, o aluno que recebe ajuda pode ser um aluno que está ajudando no futuro. Incentivar isso não é fácil, mas eu lhe digo uma coisa. Tudo que a gente vive, gente, no presencial, o vínculo afetivo que nós estabelecemos no presencial, nós também estabelecemos no fórum e no ensino online. Né? Às vezes a gente acha que não. Mas quem já foi aluno do ensino online, ou tem pessoas aqui, quantos aqui já estudaram ou são alunos do ensino online? E já fizeram cursos online. Olha, muitos, muitos. Bom, os cursos todos aqui de tutoria são online, né? Os cursos oferecidos pela própria universidade são, né? Então, vocês têm na pele a vivência, né? Tem uma professora no MIT, ela é psicóloga, né? Ela está no Instituto Massachusetts, né? De tecnologia, mas ela é psicóloga e ela estuda mediação com as tecnologias. É a Cheryl Turkle. Se vocês quiserem olhar os textos dela, são muito interessantes e os livros estão também disponíveis na Amazon. Os livros estão praticamente já são e-books, né? Cheryl Turkle. E a professora Cheryl, ela estuda há muitos anos a relação, né, mediada pela tecnologia, e ela vai nos fazer essa pergunta, né? O que que nós fazemos virtualmente que não representa a nossa realidade? Porque quem está ali está virtual, mas não sou eu. Ou é outra eu? Uma eu virtual. Tem o eu real e o eu virtual. E ela vai fazer essa pergunta. Existe um eu real e um eu virtual? Ou quem está ali interagindo é a própria pessoa? E nós, mesmo que a gente não consegue visualizar como no presencial, nós temos muitos estímulos e o afeto, a troca de olhar, o gesto, a entonação da voz, né? O olhar do olho da pessoa, o gestículo. Nós temos tantos recursos aqui no presencial que eu posso usar, né? Mas no ensino online, gente, no fórum, nós usamos muitos recursos semânticos, simbólicos. O tempo todo nós usamos recursos sígnicos, de signos. Né? Quando a gente escolhe a foto que nós vamos postar, não é uma opção? Quando a gente não posta foto, mas posta uma flor. Né? Eu tenho um aluno que postou a carinha do Pateta no perfil dele. Eu tenho outro que postou
a orelha. Né? Eu fico me perguntando, por que você tira a foto da própria orelha e põe no seu perfil? Deve ter uma razão. Não é? Ele não quer se expor, ele quer, mas ele quer, ele se expõe mais postando a orelha do que se ele pusesse a foto. Porque nos chamou atenção muito mais da orelha. Né? Não da pessoa, porque a gente não via, mas de quem é essa pessoa? De quem é essa orelha? Então, há muitas formas simbólicas de expressão e de vínculo afetivo emocional na web que a gente não se dá conta, porque nós estamos acostumados com os indicadores que estão presentes na relação face a face. Mas essas questões estão colocadas. Nós temos que aprender a fazer a leitura da simbologia dos ambientes virtuais. Porque os afetos e as emoções, gente, rolam frouxo num AVA. Rolam frouxo num fórum. A gente lê uma mensagem, fica com ódio da pessoa. Ela nem falou para mim, mas eu achei que ela falou daquela ideia que eu postei. É porque a gente não entrevista as pessoas para perguntar, né? Eu não tenho metodologia ainda apurada. Mas tem muita emoção e muito vínculo é formado, né? Eu tenho um exemplo tão interessante de uma aluna que a tutora, né, que trabalhava na minha disciplina, que foi maravilhosa, né? Ela sempre falava ao final, ai, que bom, olha meu abraço, meu carinho. Aí a aluna, gente, escreveu para ela assim, lá no fórum, olha, por favor, não me trate assim porque eu não te conheço. Isso não está rolando uma tentativa de vínculo? Ela se sentiu intimidada pela proximidade que a tutora tentou estabelecer. Porque a gente não tem, né, as formas motivacionais e carinhosas. Nós queremos acolher o outro. Né? Ela não gostou. Né? Ela se sentiu muito intimidada com isso. Ela, quando ela fala isso, ela me traz elementos da identidade dela, de quem ela é, como ela quer ser tratada. Assim como no presencial, tem alunos que não gostam de determinadas brincadeiras que nós fazemos, de determinadas formas que nós atuamos. Então, gente, eu acho que nós temos que começar a rever o ambiente virtual e fazer uma leitura mais semântica, mais simbólica, sabe? Mais das subjetividades que estão em transição, sendo mobilizadas entre as pessoas. Há muita subjetividade no fórum, né? Muita subjetividade. Nós temos até um estudo, depois eu posso também... Vocês devem ter uma biblioteca, né? Mandar para vocês sobre a subjetividade nos ambientes virtuais. Né? É ficar atento a isso, porque tudo ali é emoção, é afeto, é troca. Tudo. Ninguém escreve uma palavra ali sem estar se posicionando existencialmente no fórum. Não escreve, gente. Somos nós que estamos lá. Não é um outro ente. Né? Então, ele dá com essas emoções, com essas emotividades que ocorrem no fórum, construindo a comunidade. E é muita emoção, muito afeto que tem num fórum. Né? Leiam as entrelinhas, é o que eu recomendaria. Né? Leiam, mas além do que ele está dizendo explicitamente, procurem entender o que as pessoas estão dizendo explicitamente no fórum. E tentem fazer essa costura. Né? O professor Wilson Azevedo, ele tem até um curso que ele trabalha só com isso, a costura textual. Né? Como fazer essa costura, que é uma síntese no fórum, que agrega todas essas contribuições, mostrando que as pessoas estão se co-construindo nessa relação. Tem um texto dele muito bacana que chama Além do Jardim da Infância, né? Que ele vai discutir esses elementos. Ele é de uma empresa que chama Aquafolium, é uma pessoa também bem interessante, o Wilson Azevedo, professor Wilson. E ele vai trazer esses elementos um pouco para nós, tá ok? Bom, quem mais gostaria de... Gente, eu gostaria de dizer também que vocês podem trazer relatos, né? Às vezes algum coordenador de polo já teve ação numa palestra que eu fiz na UFRN, teve um coordenador que relatou
coordenador de polo, o que, que ele fez para diminuir a evasão, que estratégias locais que ele utilizou. Eu acho que isso também seria interessante. Boa noite, professora. Boa noite, colegas. Eu tenho duas perguntas. A primeira, a professora apresentou vários trabalhos em relação ao problema da evasão e é uma questão realmente preocupante na EAD. E, por outro lado, a professora apresentou também que falta a outra parte, que é colocar isso em prática. Os elementos, as questões mais preocupantes da EAD já estão aí. O que falta para ser colocado em prática? Será que a gente ainda culpa a vítima pelo problema da evasão? Essa é a primeira pergunta. E a segunda é se existe um índice aceitável de evasão. Dentro desses vários números que a gente tem, será que tem aí um coeficiente que a gente pode dizer, não, esse a gente aceita, esse é aquilo que não depende da gente? Tá ótimo, muito bem, obrigada, muito bem colocado as duas questões, as outras também, e essas muito interessantes, né? Eu vou lhe dizer, como é que é seu nome? Volney. Volney. Em Volney, nós tivemos, né, um grato prazer aqui no Brasil de trabalharmos com o professor Michael Moore, né, que ele já está radicado nos Estados Unidos há muitos anos, mas começou a vida. O professor Michael é um dos ícones da educação, da história da educação à distância internacionalmente, né, ele, o Romberg, o Otto Peters, né, que aí, o Michael ainda é vivo, né, então é bom falar também, porque muitos já se foram. E o professor Michael esteve aqui conosco no Brasil de 98 até 2002, exatamente nos ajudando no desenvolvimento do programa Proformação, né? E o Michael, naquela época a gente falava de uma educação à distância diferente, não da educação à distância online, porque a época que ainda usávamos materiais impressos, videofitas cassetes, né, e outros recursos, telefone, né, call center, para tirar dúvidas, né, muito bem. Mas o Michael, naquela época, ele falava assim para a gente, olha gente, um curso bom, com bom material de educação à distância, a evasão é de 30%. Isso com um curso bom. Um curso ruim pode chegar a 80%, 90%. Mas com um curso bom, ele chamou muita atenção, né, porque ele falava, vocês têm que fazer o melhor. Né, porque era um programa para formação que ia ajudar os professores a serem habilitados para eles continuarem na docência. Porque foi o formação ensino médio normal. Antes, logo depois veio a LDB em 97, não pode mais, acabaram os cursos normais no ensino médio. Né? Mas o Michael dizia isso, e a gente acreditou muito nele, e eu continuo acreditando. Né? Por isso que eu chamei a atenção, eu trouxe aquela fala do documento do decreto do Reúne, né? Que eu sei que ela está em debate, as próprias universidades não aceitam ter como meta 90% de aprovação, porque aprovação é conclusão, né, e certificação, porque você, analisando os fatores que levam à decisão, porque a evasão é decisão de abandono, é decisão de sair, né, os fatores não estão no controle da gestão de uma universidade. Eu acho que isso não nos exime, sabe, Volney, de cumprirmos bem o nosso papel. Né, pensar assim, ah tá, alguém aqui falou na plateia, tem alunos que têm mais dificuldade, que não leem tanto, e é muita leitura. Então é normal que ele vai sair, porque nós não podemos afrouxar. A universidade pública é o melhor ensino, nós não vamos afrouxar com eles não. Mas se sair é normal. Aí nós vamos culpar a vítima. Ah, está vendo, ele saiu porque era muito texto mesmo, ele não tinha preparo, ele já tinha saído da escola há muito tempo. Saiu, ele é o culpado. Não. Né? Então, acho que a questão que você coloca, ela é muito ampla, né? E ela percorre toda a minha apresentação e é a minha preocupação. Que nós vivemos um antagonismo, né? Ao mesmo tempo, cada vez mais, né, com todas as políticas de inclusivas que nós temos no Brasil, nós estamos colocando para dentro da universidade aquele público que ficou distante muitos anos. E, consequentemente, ele tem dificuldades de aprendizagem para o nível que nós queremos.
Nisso tudo tem um artigo que eu li nessa revisão, que foi um dos melhores artigos, mas eu não incluí porque o objetivo dele era fazer um estudo de uma universidade que o índice de evasão era na faixa de 5%, e ele traz todas as estratégias. Essas estratégias envolvem coisas que a gente nem pensa. Eles têm, por exemplo, uma comunidade de egressos fortíssima. Esses alunos, que eles chamam ele de alume, esses alunos preparam os alunos que vão entrar, os egressos. Eles têm umas estratégias que esses alunos nunca abandonam totalmente a universidade. Sabe? Então eles são preparados pelo egresso, que já viveu as dificuldades e que já ele permaneceu, ele concluiu, ele tem as estratégias de permanência. Você entendeu? Então, aí tem inúmeras estratégias institucionais que são essas coisas que às vezes a gente olha e não dá valor, né? Não, a introdução à EAD, ela é muito limitada para a função que hoje a gente quer, porque, principalmente, muitos alunos já chegam com um nível de domínio e letramento digital muito bom. Nós não estamos aí recebendo, não estamos aí quando nós começamos em 2007, que alunos chegavam, nós tivemos o caso mais clássico da aluna, que vai lá na tela, muda lá. Aí ela pegou, olhou para o mouse, olhou para a tela, ela via que tinha uma seta que andava, ela foi na tela tentar arrastar o mouse. Ela já estava no futuro. Ela já estava 10 anos na frente dela. Nós ficamos tudo indignados. Gente, ela não sabe nem usar o mouse. Bom, daqui a pouco nem existe mais mouse, aliás, já não existe mais, né? Então, tudo isso torna-se tão obsoleto e o perfil do nosso aluno tem mudado. Mas, ainda, uma série de estratégias, gente, que são preparações para entrar no nível acadêmico universitário que nós precisamos. Porque diz respeito às competências e habilidades que a escola do ensino médio deveria estar preparando e que não prepara. Isso é no presencial igual. Aluno meu lá, do segundo ano, que vai escrever um artigo cheio de erro, que lê, interpreta, faz um seminário totalmente equivocado. Não tem? É o que eu estou dizendo, separar aqui esse nível do outro, dizer esse é pior, é difícil, não me arrisco, né? Mas muito bem, é isso mesmo, é um antagonismo, como não culpar a vítima, como colocar em prática. E o que colocar em prática? Porque o rol de estratégias, estou pensando em escrever um texto só sobre estratégias. Se você quiser me ajudar, a gente escreve. Só sobre estratégias de superação da evasão. Ele é enorme. Agora, o que serve para o FGD? O que serve para o AB? Tem que analisar, porque aquilo, a gente não importa modelo, nós construímos o nosso próprio modelo. Eu achei interessante, Lunei, sua pergunta, porque a gente tem uma premissa, né, no nosso fazer, que é a reflexão sobre a prática. Veja, quando a gente começou, a gente começou sempre 3 disciplinas simultâneas. E cada disciplina entrava com 2 atividades. O aluno fazia 6 atividades simultâneas. Só faltava morrer, era o tarefeiro mesmo. Houve a reclamação, nós já ajustamos. Hoje, permanecem as 3 disciplinas simultâneas. Mas a quantidade, porque não vale só a quantidade, tem que ter qualidade, né? A gente já ajustou. Então, joia. A gente começou, para o curso começar mês que vem, a gente está fazendo preparando a disciplina agora. Por quê? Porque eu não tinha recurso. Não casa o recurso com o pedagógico. E aí, como é que faz? A gente agora ajustou, nós estamos fazendo todo 2014 em 2013. Já, ó, estratégia também. Nós temos a avaliação institucional. Nós não temos a cultura de avaliar. A menina manda o link, quase ninguém avalia. A gente está lá, permanecendo. Ela é persistente, essa menina. O que acontece? A gente manda a avaliação institucional.
e há um feedback. Avaliação institucional, como é que é isso? Toda disciplina, todo semestre, todo bloco. Todo ele, desde que a gente começou. Sua disciplina, o aluno avalia. Avalia quem? Avalia o conteúdo, avalia o formador, avalia o tutor. Há uma avaliação geral do coordenador de polo e do presencial e ainda há uma autoavaliação. Isso tem norteado tão bem nosso caminho que a gente começa a perceber. O aluno pediu assim: eu não quero um encontro presencial no começo da disciplina, eu quero no meio da disciplina, porque a gente só tem dinheiro para fazer 2 encontros presenciais por disciplina. Ainda tem isso, né? A gente não faz 3, 4 encontros por disciplina, não é porque a gente não quer, não, é porque a gente não tem dinheiro para isso. O contrato com a UAB é para 2 encontros presenciais por disciplina, está posto. Ok, acatamos. Quando foi que a gente fez isso? Lá se vem um montão, um avalanche de reclamação. Nós não queremos esse encontro no meio da disciplina, nós queremos no começo da disciplina. Pois lá se vai todo mundo mudando para o começo da disciplina, para agradar nosso aluno, para fazer esse aluno se sentir amado, respeitado e valorizado. A fala dele tem vez e voz. Nós estamos trazendo os acadêmicos. A gente usou uma estratégia, que é trazer aquele aluno que tem as melhores notas. Foi uma percepção da coordenação. No próximo 2014, nós vamos trazer o das melhores, o das médias e quem está lá embaixo também de nota. Para que a gente ouça, vamos trazer esse menino para cá, olha que bacana. Outra estratégia interessante é a gente abrir a webconferência. Está lá a TI que não me deixa, não deixa essa TI sossegada, nem sonho. Cadê as minhas salas para webconferência? Está lá todas as disciplinas têm vídeo na unidade, 1 unidade, 2 unidade, 3 unidade, 4. O professor está quase um Big Brother. Então, o que é que a gente está... A gente está estudando, a gente vive estudando. O professor da EAD da UFGD é muito qualificado. E a gente está convidando e sensibilizando o professor formador para ir ao polo da aula. Então, as estratégias que nós fazemos, estamos fazendo... É uma questão de tempo. Eu tenho muita fé que com a equipe tão bacana que somos todos nós, a gente vai minimizar esse impacto inicial aqui dos quase 30%. Porque com todas as condições ainda adversas, nós estamos conseguindo fazer e ancorar. Né? Tem muito aluno que diz assim, eu acredito no ensino da educação à distância da UFGD. Eu estou aqui porque eu gosto, eu estou sentindo qualidade nisso. Não há, a gente tenta não facilitar, o que é facilitar? Fazer as questões óbvias demais, deixar numa prova presencial, que haja a prova em grupo. Né? A gente tenta minimamente zelar por um caminho, a gente tem um caminho, tem uma meta, tem um percurso. E aí, por quê? Porque o aluno que fala elogiando, que ele sentou para fazer a prova e ele estudou e conseguiu, se eu deixar que esse aluno vá lá e faça uma cola geral, esse mesmo aluno vai sair criticando do mesmo jeito. Se você vai falar de mim, né, pelo menos que fale que eu tentei fazer direito, por exemplo. Então vamos falar de qualquer jeito. Então falem que a gente busca uma coerência. A gente tenta e traz e dialoga o tempo inteiro com os nossos coordenadores de polo. Vai lá, vem cá, às vezes as ideias não batem. Eles têm muita dificuldade com o campo político das cidades. Há uma dificuldade de infraestrutura no polo. Está lá as universidades, são 3 universidades para dentro do polo, não tem local. Eu vejo professores... coordenador de polo aqui, que vou citar 2, porque são 2 que a gente tem tido esse tipo de dificuldade, professora Maria José, do polo de Bela Vista, professor Manuel, de Porto Murtinho. Quantas vezes esses professores não se desdobraram para poder arranjar escola, por quê? Porque está lá o FMS, está lá o EMS e está lá o FGD. No caso aqui, eu acho que é o EMS, não está não, mas o FMS e o FGD já lota o polo. Então, esse próprio aluno diz, mas cadê a minha estrutura?
Né? Esse aluno não tem uma internet boa. Aliás, a internet do Brasil é cara e ruim. Eu mudei para um bairro agora que não tem nada lá. Não tem um tronco de telefone fixo. Então, o que é que a gente está esperando? Né? A gente está esperando que um todo melhore. E nós, enquanto local, estamos fazendo, buscando, né? já percebendo nessas leituras, nessas... fazer estratégias que nos possibilitem reverter isso. Né? Não é da nossa vontade que esse número aumente. Pelo contrário. Todos que estão conosco, a gente quer manter e a gente quer ainda valorizar mais e fazer com que essas pessoas se sintam valorizadas. Né? Essa conferência está sendo, essa palestra está sendo disponibilizada para os alunos. Quer dizer, enfim, a gente tem batalhado tudo que pode. O financeiro está lá, que não deixa mentir. Todas as vezes nas negociações das planilhas, não é o Wesley? Todas as vezes na negociação da planilha financeira com a UAB, a gente tem puxado tudo o que a gente pode para termos de diárias e passagens para que a gente aumente os números de encontros presenciais. Eu disse que são dois, mas a gente faz mágica e consegue três. Está lá a professora, coordenadora do curso de computação, que a gente já está acordada, né, professora Cláudia? Que nas disciplinas onde os alunos apresentam mais dificuldades, como programação, e matemática, por exemplo, a gente consiga os três encontros presenciais. Está lá a gente sensibilizando os coordenadores de polos, tutores presenciais, para montar grupo de estudo. Então é o que está, no momento, aparecendo e a gente tem feito. Fora que a gente tem, de forma geral, observado uma grande boa vontade dos tutores à distância, no sentido de estimular os acadêmicos. Né? Mas a EAD online, é importante que a gente saiba também, ela ainda não faz parte da cultura da gente. A gente está criando essa cultura. Eu acredito que isso também influencie na questão da evasão. O aluno não se identifica com aquilo. Então, é uma coisa que a gente está ainda em processo. É interessante, gente, porque a postura da Beth, né, de abrir aqui para vocês, né, as dificuldades e os avanços. Eu admiro muito gestores, sabe, Beth, que se colocam de forma transparente, como você falou, né, porque esse grupo é o grupo que você tem que criar comunidade de gestores, né. Na verdade, é uma comunidade aqui de aprendizagem, né? Que vocês têm que ter confiança um no outro, reciprocidade, compromisso, né? Uma comunicação aberta, né? E eu fico feliz de ver isso aqui com vocês. E a coordenadora UAB, eu já estive na posição dela e eu sei as dificuldades que são todos esses elementos que você elencou, porque muitas coisas não são decisões que estão na mão do gestor, do coordenador da UAB. São decisões que vêm lá da CAPES, né? São os padrões da CAPES, por exemplo. Porque eles estipularam que são dois encontros por disciplina. Né? Sendo que a gente que é professor e vai ao polo, percebe, e mesmo quando o professor não pode ir, que vai o tutor, né? Que faz uma diferença, a turma às vezes está em baixa, dá uma aquecida, né? Compreende melhor, porque o que, que é? Não é só o contato, gente. Eu vi diretamente, o tempo todo os estudos mostram, na literatura, isso é vasto, que mesmo o ensino online, ele precisa de momentos presenciais. Não tem, eu não vi nenhuma literatura que diz que nós podemos agora prescindir totalmente do encontro presencial. O encontro presencial sempre teve uma função estratégica num curso à distância. Né? Aí quando a CAPES limita o número de encontros, né, aí a gente tem que suprir, compensar com outras estratégias. A webconferência poderia ser uma que aproxima, porque não é tempo síncrono, né, tempo real, nós estamos sincronamente em comunicação, né, só não estamos com o calor humano, mas temos uma sincronicidade importante. Então vamos investir na webconferência,
E assim vai, porque é um sistema compensação. Uma coisa tem que compensar a outra, no que não pode deixar a ausência, né, desse diálogo do professor, do tutor, à distância, com o aluno, é imperar no sistema, viu? Mas eu fico muito grata, viu, Beth? Que bom que você sabe todas as dificuldades que a gente enfrenta e pode ainda validar a fala. Professor Ednei, eu não me conformo de você não falar, não. Bom, quem me conhece, os meus 5 minutos são terríveis, né? Bom, na verdade, professora Ilza, a gente até brincou, né, que a gente conhece uma outra Ilza famosa, né? Da década de 60, 70, salvo engano. Né? Mas é uma palestra brilhante. Eu acredito que veio muito ao encontro daquilo que a gente tem discutido no dia a dia, que é justamente buscar minimizar a evasão, mas fazer com que esse trabalho em prol de minimizar a evasão não influencie negativamente na qualidade do ensino. E como encontrar esse ponto de equilíbrio? Fazer com que, ao mesmo tempo, a qualidade não caia e com que alguns alunos sejam recuperados. Não sei se a moça ou menina, porque parece até com a minha filha, né, aqui vendo de longe, minha filha mais velha, não sei se é uma acadêmica ou se é uma tutora. Se for uma tutora, parabéns pela aparência, né? Bom, mas ela... Nós temos tutora aí que... nós temos até uma bolsista que trabalha conosco, né? Eu perguntei se era filha de uma das nossas tutoras, só para vocês fazerem ideia, né? A nossa tutora tinha 30 anos e eu pensei que a outra, que já estava com mestrado, fosse filha dela, vocês imaginem, né? Mas vocês vejam bem. Foi tocado na questão dos laços afetivos e eu fiquei bastante, assim, cutucado, como a gente diria no Facebook, né? Por que Facebook e cutucado? Porque justamente essa questão dos laços afetivos, eles têm sido muito trabalhados nas redes sociais e até estou com uma certa expectativa também para a palestra de amanhã. Espero que iguale a palestra de hoje, já será muito proveitoso para nós, significativamente, porque está sendo maravilhoso esse encontro essa noite. E a questão que eu gostaria de trazer e até refletir é até que ponto essa interatividade no nosso ambiente ela está sendo produtiva tanto para o tutor, tutor e o formador, como também para o nosso acadêmico. Nós temos uma situação que no ano passado nós tínhamos o fórum social. Nós chamávamos de fórum social e eu percebi que naquele fórum social o nosso acadêmico, ele se abria por inteiro nesse fórum social. Só faltava dizer que a mãe o tinha botado de castigo ou coisa parecida, ou que o esposo estava proibindo de ir até o polo para o encontro presencial. Agora, existe uma preocupação também desses fóruns, né, sociais que realmente estabelecem uma criação de um elo muito grande entre os acadêmicos, mas ele não pode, até certo ponto, ocupar todo o espaço e deixar os fóruns onde são construídos, os espaços onde são construídos os significados, onde são trabalhados os conceitos. Eu até confesso que, sentindo falta desse espaço, eu sugeri que os meus tutores, em qual disciplina, não sei se é nesse bloco, mas em todos os blocos, nos dois blocos, que já abrissem desejando boas-vindas, se apresentando e exigindo, né, pedindo que os alunos se apresentassem. E eu percebi que, eu até digo infelizmente, por quê? Porque no próprio espaço interativo que nós criamos, no momento em que foi aberta a oportunidade para que eles se apresentassem, eles se apresentaram, eles
inclusive, respondiam a uns aos outros, ou muito prazer em conhecer, eu fico feliz em saber que você está numa cidade diferente que a minha e trabalhando. Então, vocês vejam bem, nós até buscamos caminhos para que esses laços afetivos sejam criados, mas o grande desafio nosso tem sido trazer os nossos acadêmicos além dessa interação, onde ele se expõe, onde ele se abre, para colocar os sentimentos, as questões afetivas. Nós queremos transcender, queremos ir além disso, queremos ouvir os alunos questionando, os alunos até mesmo criticando. E por falar em interatividade, e terminando os meus 2 minutinhos, é interessante a forma como alguns acadêmicos, eu gosto quando os acadêmicos fazem uma crítica, né? Eu gosto quando eles fazem uma crítica porque é o momento que eu tenho para crescer. Nos momentos em que eu estou sendo elogiado, eu não cresço. Muito pelo contrário, eu relaxo. Então vocês vejam bem, um aluno fez uma crítica e a tutora, Ednei, pelo amor de Deus, ele falou alguma coisa, acabou de dizer. Bom, essa tutora, ela está dentro, já digo para vocês aí que são tutores, ela está dentro dos padrões que eu gosto, ou seja, o aluno acabou de postar, ela já respondeu imediatamente, corre lá, Ednei, pelo amor de Deus. Eu falei, olha, fica tranquila que eu já respondi o aluno. Eu já o respondi, volta lá que já está a resposta, né? Mas vocês vejam bem, ele fez uma crítica, a primeira frase que começa a mensagem é: fulano de tal, muito obrigado pela sua postagem, eu fico muito feliz e agradecido pela sua colaboração. Da crítica dele, eu contemplei 30% da crítica dele, foi favorável a muitos alunos que faziam parte da disciplina, era uma atividade avaliativa, e infelizmente ele não foi contemplado em nada, né, porque ele foi muito mal naquela atividade, mas os outros todos se beneficiaram, e eu fiquei muito feliz. E depois, o curioso foi que dava a impressão que ele queria briga, né? Eu tive essa impressão, mas depois ele respondeu abaixo, todo sem jeito, professor, muito obrigado, eu estou admirado da forma como você me atendeu. Ele queria briga. Ele ficou perplexo, por quê? Porque ele foi bem atendido. Tá? Então vocês vejam bem. E nós tivemos acadêmicos no ano passado que falaram, né, palavras de baixo calão no espaço interativo. Quando as minhas filhas falam, elas levam um tapinha na boca, tá? Só para vocês terem ideia. Tá? Então falaram palavras de baixo calão. De qualquer forma, foi tratado educadamente, mas dentro dos princípios da ética e do respeito. Então, de forma pública, outra coisa, né? De forma pública, como a Beth disse, o ensino à distância, ele nos possibilita algo que jamais nós tivemos no ensino presencial, que é realmente o registro daquilo que é dito. Eu até hoje sou acadêmico, meus acadêmicos sabem que eu sou, os meus tutores sabem que eu sou acadêmico, né? E eu já vi professor literalmente dizer o seguinte: eu não quero que minha aula seja gravada. Desliguem celulares, desliguem tudo. Né? Então vocês vejam bem, ali nós temos o registro, e esses registros com certeza vão ser utilizados depois no processo de avaliação do curso. E assim por diante. Então, eu fico muito feliz com esse tipo de encontro que nós temos, a possibilidade de crescer. E essa preocupação com a evasão nós devemos ter. E nunca vamos deixar de ter. Mas nós devemos buscar fazer com que esse trabalho tenha resultado positivo e não diminua a qualidade da educação, mas também consigamos recuperar aqueles alunos que estão tendo dificuldade. Talvez buscando aí mecanismos, né? Até um termo que eu não utilizava, professora, fatores de persistência, né? Interessante,
A gente sempre trabalhou com a questão de políticas e programas de permanência do acadêmico, mas não pensamos em fatores de permanência, de persistência, fazer com que o aluno persista, né? Então, eu estou muito feliz e parabenizo pela palestra, pela fala, que veio muito ao encontro daquilo que a gente acredita, daquilo que a gente espera. E acredito que o tempo está franqueado ainda a todos, né, imagino. Mais alguma pergunta? Então, acho que a gente vai finalizando. Professora, agradecer sua palestra, né, e dizer que ela vem nos ajudar muito. A gente vai mantendo uma comunicação bacana com você, para que a gente aprenda muito mais, para que a gente reveja toda a nossa trajetória, onde acertamos, onde erramos, para a gente reajustar sempre. E muito obrigada. E obrigada a todos vocês também. Uma boa noite e que Deus nos acompanhe. Pessoal, só para lembrá-los que o evento continua amanhã, a partir das 8 horas, aqui nesse auditório, tá bem? Boa noite. I turn the music up, I got my records on. I shoot a word outside until the lights come on. Maybe the streets are alive, maybe the trees are gone. I feel my heart start beating to my favorite song. And all the kids, they dance, all the kids all night. Tomorrow they mourn, feels another life. Turn the music up, I'm on the road, it's time. Quando tá escuro e ninguém te ouve, quando chega a noite e você pode chorar. Há uma luz no túnel dos desesperados, há um gás e ponto pra quem precisa chegar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando. Vê se não vai demorar. I turn the music up, I got my records on. From underneath the rubble, single rebel song. Don't wanna see another generation drop. I'd rather be a coma than a full stop. Maybe I'm in the back, maybe I'm on my knees. Maybe I'm in the gap between the two trapezes. But my heart is beating and my pussy star. Cathedrals in my heart. And we say, what is life? Where you emerge blinking into to tell me it's alright. And we say, uma noite longa, uma vida curta, mas já não importa, basta poder te ajudar. São tantas marcas que já fazem parte do que eu sou agora, mas anda sem me virar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai demorar. Hurt me bad. Still I raise. Yeah.